Para você ligado na telinha da TV dos Sergipanos, seja muito bem-vindo ao horário nobre do futebol. E a partir de agora, vamos contar a história da semifinal entre Sergipe e Lagarto. Hoje conheceremos o primeiro finalista do Sergipão 2024. Que prazer te encontrar por aqui outra vez. Eu sou o Ayrton Lima, o queridão, estarei no relato. E ao lado dela, a imperatriz de Itabaiana, Catiane Peixoto. Cati, agora não tem mais volta. Hoje sai o primeiro finalista do Sergipão. Cati, boa tarde. Pois é, Ayrton, boa tarde. Boa tarde a você que nos acompanha aí de casa. Campeonato bom é assim, é quando a gente chega na reta final e não tem nada definido. Hoje, Sergipe e Lagarto se enfrentam no jogo de ida. Foi jogão, teve empate, então hoje está tudo aberto. Vamos ver como é que as equipes vão se comportar, mas eu tenho certeza que vai ser um jogão daqueles, né? A partir de hoje, conheceremos o primeiro finalista do Campeonato Sergipano de 2024. Vem emoções por aí, hein? Emoções fortes nos aguardam, senhoras e senhores. E a partir de agora, em sinal aberto, vamos lá mandar aquele lançamento da colina histórica do Santo Antônio direto para a Arena Batistão, onde está o craque Ícaro Novaes, time titular da TV Atalaia escalado. E por aí, Ícaro, no gramado da Arena Batistão, como vem Sergipe e Lagarto para esta grande decisão, Ícaro? Boa tarde, queridão. Boa tarde, Catiane. Boa tarde a todo mundo ligado aqui na transmissão da TV Atalaia. Aqui ao meu lado, a bola da partida que vai valer a vaga na final do Campeonato Sergipano nesta edição. Duas equipes que querem muito voltar a disputar essa final. E aqui na Arena Batistão, um Sergipe que vem empurrado pela sua torcida. Vem com duas mudanças importantes, o retorno do Diego Aragão, camisa 5, ele que é um craque, um líder dessa equipe, e também no ataque, modificações, o Wallace Albina volta a estar em uma das pontas no comando do ataque do Sergipe. Já o Lagarto vem com a mesma equipe da primeira partida da semifinal, com uma preocupação em relação ao Paulinho, lateral direito, que até há pouco vinha fazendo teste no vestiário para ver se tem condições de jogo, ele que havia saído lesionado na primeira partida, mas a priori a equipe vem completa, vem como jogou a primeira partida e que conseguiu criar muitas chances, mas não conseguiu reverter em resultado no placar. O Lagarto, que desde que teve aquela parada ali de 20 dias no Campeonato Sergipano, não conseguiu vencer, são 5 partidas com 4 empates e uma derrota, precisa reverter esse volume de jogo em vitória se quiser chegar à final. Daqui a pouco a gente vai trazendo mais informações sobre as duas equipes, é com vocês aí no estúdio, queridão. Esse é Ícaro Novaes, galera, vai batendo mais forte o coração a partir de agora, né? Porque vai rolar a bola na Arena Batistão e você vai curtir tudo em multiplataformas, em TV aberta, na telinha da TV dos Sergipanos e também no nosso canal no YouTube. Hoje a gente vai bombar, tá aí, ó, QR Code no canto baixo da sua tela para você acompanhar e participar. Lembrando sempre que para a galera que vai participar com a gente no YouTube, mande sua mensagem com o nome da cidade de onde você nos assiste e para quem vai a sua torcida. Catiane, as equipes já se conhecem, né? Vamos para o terceiro duelo nesta temporada. Obviamente o primeiro na primeira fase 0-0, o segundo na ida na semifinal 1-1. O Lagarto ainda não venceu o Sergipe na história no confronto aí na Arena Batistão, não venceu clássicos na temporada. O Sergipe, por sua vez, venceu clássicos na primeira fase e está empolgado por jogar em casa. Depois do hino nacional brasileiro, o Catiane vai falar um pouquinho mais sobre o jogo. Vamos acompanhar. Thank you.
Hino Nacional Brasileiro e a partir de agora na tela da TV Atalaia as escalações de Sergipe e Lagarto. Começando pelo maior campeão estadual, 37 títulos. Igor Leonardo é o goleiro, camisa 1, dos destaques da equipe nesta temporada. Felipinho, lateral direito 2, André Penalva 3 e Yuri Pedral, grande revelação do campeonato, número 4. Diego Aragão, capitão do time, número 5. Ian Barreto, meia dúzia, lateral, joga com a 6. Marley, volante 7, vai ter ao lado ali do meio campo. Ares, que joga com a 8. Eric, número 10, joga aberto por uma das pontas. E Wallace Obina, joga aberto pelo outro lado com o número 11. Rafael Grampola, o 9. Esse é o time do Marcelo Martelotti. Em destaque para você, o Gipão. E a gente vai agora conhecer o 11 inicial da equipe do Lagarto. É o Lagarto Futebol Clube, tentando voltar a uma final de campeonato estadual. Tem o experiente Fábio Lima do gol, camisa 1. Paulinho volta à lateral direita, número 2. Leozão na zaga 3, ao lado de Hugo, zagueiro canhoto, número 4. Lateral esquerdo é Cássio, joga com a meia dúzia. O primeiro volante é Dedeco, camisa 8. Ao lado dele, o polivalente Juan, joga no meio, joga de lateral, tem a 7. E o 10 é Miller, o pensador do time. No ataque, Nael, número 20, de um lado, Tiaguinho, 21, do outro. E centralizado, artilheiro Felipe Alves, 25, é o time do Paulo Salles. Vamos conhecer agora, é uma escalação também de arbitragem, né? Porque com o quarteto mais o VAR, é uma galera. Vamos lá, a pedido do Lagarto, que usou a prerrogativa do regulamento. Wagner do Nascimento é o árbitro da partida, o árbitro principal. Ele que é da Federação Carioca, tem 44 anos de idade. Márcia Bezerra Lopes, auxiliar 1. Fábio Pereira, o auxiliar 2. Alex Gomes Stefano, o quarto árbitro. No VAR, teremos os sergipanos. Michel Vinícius Freitas é o árbitro de vídeo, auxiliado por Clériston Clay Rios. E o analista de vídeo é Edmo Oliveira Santos, como você vê aí em destaque. Toda a sorte do mundo para os craques do apito. E a gente torce para que eles não tenham nenhum tipo de interferência na classificação do primeiro finalista. Catiane Peixoto, vai rolar a bola, Cati! É um jogo diferente, inclusive, pra gente, né? É, e é semifinal, né? O coração, ele bate um pouquinho mais acelerado. As equipes, né, também tem um pouquinho mais de pressão. Afinal, é tudo ou nada, né? Quem vencer hoje garante vaga na final do Campeonato Sergipano. E a gente tem um duelo de times, equipes que se conhecem muito. Você bem falou, uma equipe que esse ano, por exemplo, os confrontos foram marcados por empate. Só que hoje não pode ser empate, né? Se tivermos um empate, esse jogo vai ser definido nas penalidades. No jogo anterior, inclusive, jogo de ida, né, válido pela semifinal, nós tivemos aí um excelente jogo, foi 1-1. O Lagarto criou mais oportunidades, dominou mais aquele duelo, só que não foi tão eficiente assim nas finalizações. Por outro lado, o Sergipe criou poucas chances, mas quando apareceu a chance, marcou, conseguiu arrancar o empate fora de casa. E aí hoje vem com tudo empatado, com tudo igual, tá tudo aberto para ver quem vai ser o primeiro finalista do Campeonato Sergipano. É claro que promete ser jogão. Na primeira fase, o Sergipe acabou com a segunda melhor campanha, fez 20 pontos em 9 jogos, foram 6 vitórias, 2 empates e 1 derrota para o Falcon. Marcou 12, tomou 4, terminou a primeira fase com a melhor defesa e um saldo positivo de 8. Já o Lagarto terminou em terceiro, frustrando a equipe que passou boa parte da primeira fase, ou em primeiro ou em segundo lugar, com 18 pontos. Nos mesmos 9 jogos, venceu 5 vezes, empatou 13 e perdeu apenas uma na última rodada da primeira fase para o Confiança. Fez 15, tomou 9 e terminou com um saldo positivo de 6. Esse é o 30º jogo entre as equipes na história. Não confundir o Lagarto com a Lagartense. O Lagarto Futebol Clube com a Atlético Clube Lagartense. Lagarto e Sergipe no duelo histórico. Nos últimos 29 jogos, são 3 vitórias do Sergipe, 10 empates e 6 vitórias do Lagarto. O Sergipe marcou 44 gols no confronto, o Lagarto marcou 28. Historicamente, um favoritismo, uma vantagem do Sergipe. E hoje, qual é o seu palpite? Já estamos com quase 2 mil aparelhos conectados de forma simultânea, isso antes da bola rolar. A gente conta com você também em segunda tela no YouTube, mandando sua mensagem. Torcedores e secadores estão por aqui, né? Porque hoje Sergipe Lagarto, amanhã Confiança e Itabaiana. No meio da semana, 2-2 em Lagarto. E amanhã também tudo aberto. Quem vencer vai para a final, quem empatar vai para os pênaltis. A bola vai rolar e a hashtag é Sergipão na TV Atalaia. Hashtag Sergipão na TV Atalaia em todas as redes sociais. Aí o momento de concentração do goleiro Fábio Lima. Aperte os cintos
e vamos juntos viver a emoção do futebol, curtindo a TV Atalaia. Dá-lhe, Sergipão! Dá-lhe o futebol sergipano, a bola tá rolando, vale vaga na grande decisão. Já começa com esse colorido fantástico, né, dos uniformes. Sergipe todo de vermelho, Lagarto todo de verde. Primeira falta do jogo com menos de, sei lá, 10 segundos, né? A gente vai prestar atenção no Wagner do Nascimento Magalhães, o árbitro carioca, que ele gosta da resenha, tá? Ele é administrador de empresas e vem aí por solicitação da equipe do Lagarto, que tem a prerrogativa no regulamento da competição. O Lagarto fez o depósito de R$35 mil para poder bancar, então, a escalação aí de um árbitro de fora do estado para esta semifinal. Bola rolando! Não sou comentarista, mas não tenho como dar minha opinião sobre esse acontecimento, vamos dizer assim. Penso que nós temos que prestigiar o que é da terra, os nossos árbitros. Porque chega na hora do campeonato, traz árbitro de fora, nada contra o Wagner do Nascimento Magalhães, mas os erros na arbitragem acontecem aqui, acontecem na Premier League, na Copa do Mundo, acontece em qualquer lugar, como tem descer para avante, perde gol e o goleiro toma frango, tá? Então, enfim, fica só a minha opinião e é nada mais do que a minha opinião sobre o assunto. Ícaro Novaes, é com você, Ícaro. Ainda complementando sobre esse critério que tem aí dentro do regulamento, né? Ele prevê que os árbitros, para que venham de fora para estar no jogo do Campeonato Sergipano, sejam árbitros FIFAs. Só que não tinha mais árbitros FIFAs disponíveis. O Brasil tem 20 árbitros com selo FIFA, todos eles estão distribuídos nas 12 decisões que tem hoje pelo Brasil. Olha o lance, daqui a pouco complemento. Chegar, Ruana, interceptação, vai concluindo, pode falar aí, Caru, vai lá. Então, dos 20 árbitros que têm o selo FIFA, eles já estavam distribuídos em 12 decisões que tem hoje, ao longo desse final de semana, pelo Brasil. E aí, a CBF permitiu que o Wagner e esse quarteto que compõe aí, né, a arbitragem de hoje, eles que têm o selo CBF Master, são árbitros que já tiveram selo FIFA. E aí, quem já passou pelo selo FIFA, depois eles ficam com esse selo especial de CBF Master. Por isso, a CBF autorizou para que esses árbitros viessem, considerando que todos os outros 20 já estavam com programação para esse final de semana. Caro Novaes, como sempre, em cima do lance, nosso craque da reportagem. Vamos lá, 2 minutinhos e meio de bola rolando na semifinal. É o jogo de número 56 do Campeonato Sergipano em 2024. 131 gols, é um campeonato artilheiro, com média superior a 2 gols por partida. E a gente está aí curtindo, esperando que hoje seja um jogo também de muitas emoções, de muita bola na rede. Eric tenta o passe para a Grampola. Boa, tabelinha, chegou melhor ainda por baixo, Cássio na interceptação. Lateral, bola a ser cobrado para o time do Sergipe. Aí Paulo Salles em destaque. Mardley, linha de fundo, cruzamento. Tentava ali o Grampola. Esse é Hugo. Tirou do jeito que deu, bota para cima. Ganhou mais altura, não muita distância. O Sergipe tenta chegar. Grampola girou, a bola acabou subindo, não ganhando distância. O Fábio Lima hesitou. A bola batida para o gol, passa por todo mundo. Sobra para Mardley, dominou com espaço, bateu cruzado. Hugo tira de novo. Tenta imprimir uma blitz nesse início de jogo, Sergipe. Tenta imprimir uma blitz nesse início de jogo, o Sergipe, o experiente goleiro Fábio Lima, um dos pilares da equipe do Lagarto, acabou hesitando ali na saída de gol. O Gipão chegou suficiente para incendiar a galera vermelha que marca a presença na arena. Aí o Lagarto tenta a sua primeira saída, o Sergipe aperta a saída de bola. Mardley sem falta, segundo a arbitragem. Recuperação do Gipão, começa ligado na semifinal. Aí Grampola. Faz a parede, escapa da falta, trabalha na perna esquerda, levanta a cabeça, tenta o passe para o Aragão, chega de qualquer maneira ali na cobertura o Dedeco. Sergipe dominando o jogo nesses primeiros momentos. Felipinho, Aragão de canhota dentro da área, tira de qualquer maneira Hugo. Joga para cima buscando ali o Miller, sobe o Ian. Manda para cima aí o Sergipe, agora sim com categoria. Bola chega a Miller, dele a Paulinho. Paulinho Adedeco, levanta a cabeça, distribui o jogo pela direita, ou tentava distribuir, Filipinho antecipou, mas ali a bola acabou escapulindo do Thiaguinho, sobra para Cássio, aperta a saída de bola o Sergipe, o Lagarto tenta sair por baixo com triangulações, e aí vai no talento do Thiaguinho, tenta dar uma espetada lá pela direita, buscava o Nael, nada feito, recuperação do Gipão, o jogo começa a 120 por hora, Grampola. Aí Aragão, abre jogo na canhota, domina Ianeri, levantamento, forte demais, atravessa toda a área. A segunda bola é do Lagarto.
Aí sem ninguém apertar, Juan toca para Cássio. Na verdade é o Thiaguinho. Só agora sim, o Cássio trabalha de perna esquerda. Ih, deu no peito do Obina. Saiu jogando errado, o Grampola tentou, chamou a falta. Nada feito. A bola sobra com o Sergipe, ainda com o Obina. Balança para cima da marcação. Toca na entrada da área, domina, levanta a cabeça, Ares. Cruzamento no segundo pau, Eric. Interceptação do Cássio. Catiane Peixoto, o Sergipe começa sufocando. Que sufoco, né? O Sergipe com o peso da sua camisa, mostrando mesmo, né, como é que vai ser o ritmo desse jogo, é jogo decisivo. O Sergipe que já tem esse histórico, né, de imprimir velocidade mesmo, de colocar pressão logo nos primeiros minutos, e é assim que tem sido, Ayrton. Lagarto tá nas cordas nesses 5 primeiros minutos. Vai que cola na bola parada, oportunidade para o Gipão. Eric na bola, mas o Fábio Pereira, o auxiliar, tá ali pedindo pro Eric aguardar um pouquinho. Agora sim, autorizado. Eric, perna direita, cruzamento na boca do gol. Toque de cabeça, saiu mascado. A bola quicou na pequena área, protegeu e sai em tiro de meta. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Netis, sua internet 100% sergipana. Imprimindo um ritmo pesado, Sergipe, nesse início de jogo. A equipe do Lagarto ainda tentando assentar os nervos, né? Tentando se situar na arena. Hugo, Sergipe mais uma vez marca a saída de bola. Aí o Juan, volante, tem um passe de qualidade, então ele desce entre os zagueiros para poder fazer essa saída de bola. Você viu como o jogo está aí, ó, compacto em 30 metros, né? Entre as duas intermediárias. O Sergipe já recupera. Felipinho levanta a cabeça, o lateral direito toca curtinha para Eric. Eric no meio para Ares. Faz o drible para cima de Felipe Alves e o toque é para Yuri. Aí o cria da base do Gipão. Tá na esquerda para Ian. Ian Barreto abre os braços, toca por elevação. Aragão se movimentando bastante. Bom passe, vamos ver, o Ian calibrou, bateu pro gol! A bola passa à esquerda do goleiro. Chega de novo o Sergipe. Nesses primeiros 7 minutos, senhor do jogo, o Gipão já consegue mais uma finalização. O Lagarto ainda não encontrou seu melhor jogo. Olha lá, ó, já aperta de novo a saída. Leozão, de perna direita, trabalha aí o zagueirão. Por elevação ele faz o passe. Antecipação do Yuri, mas a bola sobra para o talento de Miller. Deixa curtinha, lá vem Deteco. Pisa na bola, levanta a cabeça de canhota, tentava o passe para o Miller, recuperação do Sergipe. Contra-ataque do Gipão, Obina, vem no frisson da galera, deixou o primeiro, o segundo para trás. Paulinho firme na bola, segundo a arbitragem. Paulinho é um jogador muito voluntarioso, está de volta à equipe depois de ter cumprido suspensão no jogo da ida. E aí depois vem uma apelada. O Ian Barreto cometendo essa que é a terceira falta do Sergipe no jogo. Falta ali na intermediária, ali o Paulinho pedindo para a galera aguardar um pouquinho, até para o Lagarto dar uma respirada, né, Cátia? Porque o Sergipe vem dominando esses primeiros 8 minutos. Pois é, e o Lagarto nem conseguiu colocar essa bola ainda em seu setor de ataque, né? Toda hora que tenta fazer essa saída de bola, o Sergipe aperta e aí o sistema defensivo do Lagarto acaba entregando e aí é ataque novamente para a equipe do Sergipe. Leozão cobra curtinho. A Paulinho na intermediária. Fez o passe da linha de fundo. Domina, corta para a esquerda, levantamento na boca do gol, subiu de cabeça a Penalva. A bola ainda viva na área do Gipão. Eric, que categoria do Eric, hein? Já dominou tirando a marcação e depois chamou para o baile. Chamou para o baile o Cássio, cometendo aí a primeira falta do Lagarto. Ih, Eric! O Eric empurrou ali o Felipe Alves, o Wagner do Nascimento Magalhães tá tirando a galera da confusão. Precisa disso, Brasil? Vamos ver qual vai ser a atitude tomada pela arbitragem, se vai ponderar ali ou se vai ter cartão. Olha lá, o Wagner tá chamando alguém. Vem cá, vem cá! Tá chamando o Eric, né? Na imagem, o goleirão Igor Leonardo do lado do Penalva. E o Wagner tá ali pedindo calma pra galera. É, ponderou, né? Não deu amarelo. Você vai ver ali, ó, o Eric que já dominou tirando a marcação. Ele vai dar o drible agora? O Cássio mata a jogada, falta e depois o Felipe Alves chega dando um bico, né? Que o Eric não gostou. Vamos ver o Gipão, já voltamos com imagens ao vivo. A bola acabou pegando ali no Aragão, não saiu do jeito que ele queria. Cássio aperta o Felipinho, a bola sai em tiro de meta, mais um. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo.
Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Tamo juntão, galera, com exclusividade pela 9ª temporada consecutiva no horário nobre do futebol da família sergipana. Sabadão, 16h, tamo junto. Recuperação do Sergipe, Aragão faz o passe a Mardley. Entre três ficou difícil para ele, recuperação do Lagarto, Thiaguinho, Mardley deu por trás ali. E o Wagner falando, ó, foi lá atrás a falta, foi lá atrás a quarta falta cometida pelo Sergipe. Ainda não tivemos cartões. Amanhã, 15h30, no programa Hora do Faro, você vai conhecer a Carolina dos Bolos. Ela faz sucesso na internet mostrando seus lindos bolos feitos no fogão a lenha. E vai ter que botar a mão na massa para ganhar muitos prêmios. Não perca amanhã, 15h30, Hora do Faro. Daqui a pouquinho tem o Alô de Milhões, tá? Segue mandando mensagem, chamando no Zap e também no YouTube. Lembra sempre de mandar a cidade de onde você nos assiste para quem vai sua torcida. Tá aí, ó. QR Code no canto baixo da sua tela para você direcionar o seu celular e ficar sempre, né, de olho na telinha e digitando, curtindo, compartilhando junto com a gente também no YouTube. Vamos lá. O Sergipe trabalha no campo de defesa, busca jogo Ian Barreto. Caminha com ela na perna esquerda. O Lagarto faz uma opção de marcação em linhas médias. Aí o Sergipe trabalha a bola com sua dupla de zaga. André Penalva. Pela direita distribui jogo, recua um pouquinho o Mardley. Aí ele pisa na bola, abre os braços, toca curtinho a Felipinho, que devolve de primeira no próprio Mardley. Mardley a Penalva. Vamos caminhando para 12 minutos desse primeiro tempo. Na ida, um para o Lagarto, um para o Sergipe em Lagarto. Em caso de novo empate, hoje teremos pênaltis. Quem vencer no tempo normal vai para a final em dois jogos. Quarta-feira à noite e sábado da semana que vem, 16h. Deu uma respirada, Catiane, o Lagarto nos últimos minutos? É, agora deu um pouquinho mais, acalmou um pouquinho, né, os ânimos. A gente tem um Lagarto que não está conseguindo ainda se encontrar em campo, né, dentro da Arena Batistão. A pressão desde o início desse jogo, desse duelo, foi da equipe do Sergipe. O Lagarto precisou, né, até de algumas faltas para dar uma respirada, para colocar, literalmente, nesse caso, os pés no chão e aí tentar, né, visualizar o jogo e começar a jogar, né, encontrar estratégias para conseguir furar esse verdadeiro bloqueio criado pela equipe do Sergipe. Já passamos de 3 mil aparelhos conectados e contando, hein? Compartilha, espalha para geral, avisa para todo mundo que a gente está ao vivo também no nosso canal no YouTube. 813 mil inscritos, já chega dando o seu like, dando aquele joinha, né, e se inscrevendo no nosso canal. Quanto mais likes a gente tem, maior será o número de compartilhamentos e mais aparelhos vão estar nos acompanhando também, rumo ao nosso primeiro milhão. Aí Leozão recua para Fábio Lima. Aí o experiente goleiro do Lagarto dá uma fatiada na bola, mais sorte do que juízo, hein, Fábio? E a galera força o jogo nele, ó. Agora de canhota, agora deu uma melhorada. Deu na caixa do Felipe. Thiaguinho de primeira, tenta botar ali o Dedeco na correria. Chega de qualquer maneira, Felipinho por baixo, manda para o alto. A torcida do Sergipe canta alto, canta forte. Cássio a Hugo, Juan de primeira, Hugo a Leozão. Sergipe não deixa o Lagarto sair com tranquilidade, olha lá. Aperta mais uma vez. Obrigado a recuar a bola de novo para o Fábio Lima. Quebra essa bola para frente. Ian. Na verdade era o Yuri. Não teve domínio ali na frente, o Wallace Urbina se lamenta. Vamos caminhando para 14 minutos. Alô, José Augusto! Está com a gente também. Mauri Fraga, Clarete Santana na torcida pelo Lagarto. Kaká Edits, também torcendo pelo Lagarto. Cristiano, galera do povoado Mutumbo, lá em Pedrinhas. Alô, turma boa de Pedrinhas, terra do América, né? E também a Emily Vasconcelos, torcendo pelo Jipão. Valeu, Emily! Presença feminina, como sempre, marcante aqui na arquibancada virtual da TV Atalaia. Esse é Juan, distribui pelo meio, 1-2 na marcação. A bola nunca chega limpa para a equipe do Lagarto, né? O Sergipe já retoma. Ouça a pulsação do torcedor do Jipão, cantando forte na Arena Batistão. O maior campeão estadual, 37 títulos, o último deles em 2022, quando conquistou o campeonato em cima do Falcon. Tentava ali o Mardley. A bola acaba saindo no lateral. Felipinho na bola. Aí Cássio. O jogo está sendo muito em cima dele, né? O jogo para o Sergipe no lado direito de ataque. Felipinho, grampola, dominou. Agora a bola saiu um pouquinho curta para o Eric.
Último homem é o Yuri. Você vê que o Sergipe coloca todos os seus jogadores de linha no campo de ataque. Tentava o passe, deu certo, linha de fundo, tocou para trás, onde só tinha jogador de verde. Vamos ver essa transição ofensiva do Lagarto. Lançamento, impedimento marcado do Felipe Alves. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Banese Card, o cartão dos sergipanos. Sergipe que foi campeão estadual pela primeira vez em 1922 e, claro, né, se orgulha do hexa seguido, 6 vezes campeão estadual de forma consecutiva, 91, 92, 93, 94, 95 e 96. O torcedor de Sergipe se orgulha do hexa, é luxo. Levantamento na área, tira de cabeça ali o Hugo. Bola sobra para Cássio, domina na canhota, por elevação ele tenta sair jogando. Lá no terceiro andar, André Penalva. Cate, vai ser a tônica do jogo? Sergipe tendo a posse de bola e o Lagarto tentando sair para os contra-ataques? Oh, até esses 15 primeiros minutos de jogo é assim que tem sido, né? Já deu para perceber que quem vai comandar esse ritmo até o momento tem sido a equipe do Sergipe. E o Lagarto está tentando aproveitar nesses contra-ataques ao lance. Olha só que bola perigosa. O Yuri foi lá no 13º andar. Felipe tentou girar. Yuri recua para o Igor. Vai, Cati. E aí o Lagarto vai tentar aproveitar essas oportunidades de sair no contra-ataque e tentar matar o jogo dessa forma, né? Já que as jogadas mais estratégicas não estão sendo bem sucedidas pela equipe do Lagarto, porque o Sergipe está bloqueando todas. O Lagarto não consegue sair tocando, sair trocando passes, porque o Sergipe bloqueia. Então, o Lagarto vai tentar aproveitar essas chances de contra-ataque para tentar matar o jogo dessa forma, né? Vamos ver como é que as equipes vão se comportando, mas até o momento, esses 16 primeiros minutos de jogo, é assim que tem sido. Assistindo o meu Sergipe, com a melhor transmissão é da TV Atalaia, a Edson de Carira. Galera no zap, obrigado pela moral. Alô, turma do Alto Sertão Sergipano. Moçada lá em Carira, que faz divisa com os nossos irmãos baianos, né? Divisa com Pedro Alexandre, com Coronel João Sá. Aquele abraço. Vamos ver o Marley. Dele a Eric. Pisa na bola, corta pra dentro. Lá vem o Eric. Bom passe, Felipinho bateu. Gol! O Sergipe abre o placar na semifinal. Que categoria do Felipinho, lateral direito da equipe do Sergipe. O Sergipe que vinha dominando o jogo inteiro, né? Acabou aproveitando a oportunidade que surgiu para abrir esse placar. Vai comemorando a torcida colorada. 1 a 0 para o Jipão, viu, Ayrton? É, porque é importante, né, Cate? Muitas das vezes, o que acontece? A gente está vendo no replay a jogada do Eric. Passe para o Felipinho, dominou já no jeito de finalizar, né? Batida seca, rasteira sem chance de defesa para o Fábio. Felipinho de 31 anos, é o primeiro gol dele na temporada, né? Ele tem 2 assistências, ele que é natural de Feira de Santana, na Bahia. Tá feliz da vida aí, o defensor de 1,64m e 68kg. E claro, né, Cati, muitas das vezes que eu comentar o seguinte, tem muitas equipes, como foi o Lagarto na ida, por exemplo, você estava lá no domingo passado, domina, mas não consegue converter em gol. O Sergipe dominou e conseguiu fazer o seu. É, o Sergipe tem eficiência, né, em suas finalizações. E uma coisa interessante é se observar, o Lagarto tinha ali pelo menos 4 jogadores, né, para fazer a defesa, e o que o Felipinho fez, né, na sua visão de jogo. Assim que recebeu a bola, ele já mandou um direto para surpreender, porque ele já imaginava que para sair trabalhando aquela bola, a chance de perder, né, a probabilidade de perder o seu domínio seria alta. Então ele mandou um direto e jogo de semifinal tem que ser assim, né? Tudo ou nada. Então na primeira oportunidade que surgir, manda um direto, surpreendeu o goleirão, né? O goleiro Fábio Lima da equipe do Lagarto. E aí vai abrindo o placar, festa para a equipe colorada. Pois é, ele chegou no final da primeira fase, né? Ele que jogou no Bahia de Feira, o Campeonato Baiano, disputou 9 partidas lá, teve 2 assistências, as que eu citei, né? Esse é o segundo jogo dele com a camisa do Sergipe. Tá aí, fazendo seu primeiro gol. E que gol importante. Lá vem o Eric. Rabiscou. Grampola. Fez a parede. Mas a bola acabou escapulindo ali do raio de ação do Aragão. Contra-ataque do Lagarto. Chega por baixo, Yuri.
Vamos ver como é que vai ser a reação da equipe do Lagarto. Ayrton. Ícaro Novaes. Ainda sobre o Filipinho, e ele que ocupou uma posição que era do Tony Maraial, só que se lesionou, e aí o Filipinho assumiu e tem sido importante para essa equipe do Sergipe. Pois é, além do Filipinho, chegaram nesse gapzinho, né, da primeira para a segunda fase, o Ares, que também está aí como titular, né, do Guarani de Bagé, e o Erivelton, do Central de Caruaru. Deixa eu ver o Lagarto tentando chegar. Felipe Alves, bola no meio para o Thiaguinho, chega arrepiando o Filipinho. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. Turma boa, hora de dar aquela hidratada, né? Porque nós estamos com 30 graus de temperatura aqui no litoral. Tá um céu de brigadeiro, coisa linda, na capital mais bela do Brasil. Alô, alô, Aracaju! Mas a metade vermelha do estado tá feliz da vida com esse, diria, ótimo início de jogo do Sergipe contra o Lagarto, né? Olha só que imagem, hein? Torcedor comparecendo à Arena Batistão. Aqui no canto da tela tá o torcedor do Lagarto, né? Meio cabisbaixo, meio triste, mas o torcedor do Sergipe tem o que comemorar, né, Cátia? É, o torcedor tava ali comendo a pipoquinha, sempre, né? Sempre bom, né? Sempre bom. É bom até porque tem muito jogo pela frente, né? A gente tem percebido que o domínio tem sido do Sergipe, mas a gente sabe que ainda tem muita bola para rolar, então o torcedor não precisa ainda se desesperar, né? O Lagarto tem uma missão, que é furar esse bloqueio da equipe do Sergipe, tem a missão também de se encontrar em campo, né? Que ainda não conseguiu fazer isso, mas ainda tem muita bola pela frente, vamos acompanhar, né? É jogão, a gente falou isso no início da transmissão, que prometia fortes emoções, e assim tem sido. O alô de milhões, hein? Porque o tal do alô é gostoso! Sabe quem tá de férias? Tomando um Danone, temperatura canela de pedreiro, nosso queridaço Claudião. Grande Claudião, motorista aqui da TV Atalaia. Tá dando aquela moral pra gente. Valeu, Claudião. Hermógenes Andrade, tá dando os parabéns aqui no YouTube para a TV Atalaia. Valeu, queridaço. Já estamos com quase 3.500 aparelhos conectados, hein? Haroldo Produções, é do povoado Casparino, em Coronel João Sá, na Bahia. Valeu, queridaço. O Janisson Santos está na bronca aqui com o time do Lagarto, dizendo: time pipoqueiro! Calma, queridas. Tá só começando o jogo. Gilton Santos falando: olha, pede para alguém avisar aos jogadores do Lagarto que o jogo começou. E tem um outro aqui, esse é o melhor, né? O torcedor é o melhor. Fala: olha, fala baixo, que é para não acordar os jogadores do Lagarto. Achei pesado, viu? Não vou citar o nome, né? Assim, pra gente não. Mas deixa pra lá. Vamos lá, vale a piada, né, Cátia? Pega o amigo, mas não pega a piada. 23, bola volta a rolar depois aí da parada para a reidratação. Parou cedo, hein, professor Wagner do Nascimento, para dar aquela hidratada. Hugo, cronômetro claro, da gente não para, vai direto. Miller, deu e recebeu, calibrou. Abriu o compasso, nem tocou, nem chutou. A bola sobra para o Lagarto. Pela primeira vez, troca passes no campo de ataque. Esse é Paulinho. Miller, linda triangulação, falta marcada. Falta marcada, os jogadores do Lagarto reclamam ao Wagner, ó. Dá bola, dá bola! Sai daí! Eu sou bom de leitura labial. Você é o melhor, Ayrton. Consegue transmitir exatamente o que o árbitro tá falando, é impressionante. Sétima falta cometida pelo Sergipe no jogo, o Lagarto cometeu duas. Vamos ver como reage, né? O time Papajaca! Alô, galera de Lagarto! Aquele abraço, o torcedor do Lagarto está espalhado por esse mundão de meu Deus, em especial lá em Lagarto, né? Cidade incrível, cidade super querida na região sul do estado, ali ó, na triangulação, o Miller deu e foi receber, né? Aí o Aragão, um jogador se acusa, né? Quando ele diz, não fiz nada, é porque geralmente ele fez. E ele logo levanta os braços, né? Para se defender, aí já sabe. Tem uma conferência lagartense ali para essa cobrança de falta. Cássio de perna esquerda, aí o goleirão ótimo, Igor Leonardo. Destaque do Sergipe na ida. De perna direita, Juan, já passou por ela. Vamos ver, é o Nael, hein? Bateu pro gol! Que defesaça do Igor Leonardo! A primeira finalização do Lagarto foi um veneno! E o ótimo Igor Leonardo tava ligadaço. Olha só que cobrança de falta maravilhosa. Vamos ver por essa câmera, ó.
Lá vem a cobrança de falta, uma canhota cheia de veneno. Ela caiu e ia lá na caixa, hein? Essa tinha endereço. Igor Leonardo numa defesaça, ele tá recebendo ali atendimento médico, né? Goleirada dessa geração tem muito disso, né? Faz uma defesa, aí... Infelizmente, né? Aí o torcedor do Lagarto deu uma acordada, porque o time não tinha chegado ainda. Igor Leonardo, tá tudo bem com ele? O Sergipe se defende com todos os seus jogadores de linha dentro da área, com exceção do Eric, que tá lá marcando um possível toque rápido do Lagarto. Olha lá o Eric, o 10, ó. Não sei se ele tá posicionado corretamente, mas tudo bem. Cobra rapidinho o Lagarto, joga de ensaiada. Balançou, levantamento na boca do gol, subiu o Penalva. A bola sobrou, Cássio bateu de canhota, tá valendo, vai fazer. Salva a Penalva, espetacular, olha o chute. Se não vai na bola rolando, precisa aproveitar as oportunidades na bola parada. E foi isso que o Lagarto fez. Primeiro na cobrança de falta, que gerou um escanteio. E nesse escanteio, o Lagarto consegue abrir esse placar, né? O Nael, que inclusive marcou um golaço no jogo passado, contra a equipe do Sergipe, consegue arrancar esse empate aí e vai dar um fôlego a mais para a equipe do Verdão, hein, Ayrton? Rapaz do céu, hein? O futebol... é a ciência do imprevisível. Olha só o fofurômetro da TV Atalaia, a torcedora Mirim, nos braços da mamãe. Primeira chegada do Lagarto no jogo. Você vai ver que o Penalva vai salvar a finalização na pequena área do Hugo. Olha o Penalva. E na sobra, do jeito que veio, o Nael soltou um foguetaço. Sem chance para o goleirão Igor Leonardo. 1-1 o placar do jogo. Placar espelhado com a ida. Tudo em aberto e que semifinal por outro ângulo, ó. O Cássio vai bater cruzado. O Penalva salva. A bola do jeito que veio, amigão. O Nael, ó. Vrau! Meio mundo de gente na frente do Igor Leonardo, sem chance pra ele. Juan, tira de qualquer... Que jogo, galera! Que jogo, meus amigos! Vamos ver como reage o Sergipe. Futebol na TV Atalaia, sua paixão. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Cobrança de lateral rápida do Lagarto. Recuada de bola para o goleirão Fábio. De perna direita, ele despacha para o comando de ataque. Felipe Alves na disputa aérea, raspa de cabeça. Vamos ver para quem vai ser o lateral para o Lagarto, né? Fala, craque! Quando o Sergipe fez o gol, eles comemoraram aqui em frente à área técnica do Lagarto, que gerou muita reclamação. Coincidência ou não, agora que o Nael fez o gol, ele fez questão de passar aqui em frente e por dentro da área técnica do Sergipe, com um trenzinho para vir comemorar também. Bom, é um jogo bom dentro de campo e provocação também aqui na área técnica, viu? Futebol raiz, né? Não faltando com respeito, tá tudo certo. Tô de olho na telinha aí, torcendo muito. Silvano e família em Lagarto. Olha o Lagarto chegando, o Thiaguinho vai fazer. Fora! Não, Thiaguinho! Não foi assim que eu te ensinei, meu craque. Ele tinha dois coleguinhas na pequena área sem marcação. Mas só que ele pensou agora que eu se consagro, né? Foi fazer o gol, mandou por cima, Cati. Acho que ele tentou fazer o mesmo movimento do Nael, né? De receber e mandar de vez, né? Pra tentar marcar o gol. Só que ele acaba pecando, porque a gente tinha dois jogadores da equipe do Lagarto disponíveis, né? E sem marcação dentro da pequena área. Então, se o Thiaguinho fizesse esse passe, né? Esse cruzamento, talvez teria conseguido fazer essa finalização com a maior eficácia. Sem falta, recupera. O Sergipe tá atordoado, hein? Pra sorte do Gipão, que o Nael dominou no braço. Porque desde que tomou o gol, o Sergipe tá meio tonto em campo. Vai tomar um cartão amarelo aí, o primeiro cartão do jogo vai ser para Nael. Já fez de tudo no jogo. Primeiro cartão do jogo é para o Nael, número 20,
da equipe do Lagarto. Rapaz, são vários jogos dentro de uma partida de futebol, né? É incrível quantas e quantas histórias a gente vai contando. Amanhã, logo após o Paulistão exclusivo, Roberto Cabrini fica frente a frente com o suposto líder espiritual, suspeito de cometer crimes sexuais. O depoimento das jovens que revelam o que realmente acontecia durante as sessões de massagens. Não perca o domingo espetacular. 30 minutos de um ótimo primeiro tempo na arena. 20 minutos de superioridade do Sergipe e agora só dá Lagarto. Desce pela direita com o Dedeco. Ele aciona o artilheiro Nael. Deu e foi receber. Dedeco, cruzamento, vai fazer. Igor Leonardo Milagreiro. E tem falta para a equipe do Lagarto. Olha, quem ligou a TV ou acessou o YouTube dos 20 para cá, pensa que é um massacre do Lagarto. O que que aconteceu? Só foi a gente acordar o Lagarto, né? É, o pessoal começou a fazer barulho, né? Pegando aí o gancho dos comentários, os jogadores acordaram, viu? E depois ali, mais ou menos dos 25 minutos, né? Após depois a marcação, parada, né? É, parada após a parada para hidratação, né? A parada para hidratação, que a gente viveu também, né? É, o gol de empate marcado pela equipe do Lagarto, que quem passou a dominar esse jogo e a imprimir pressão, né? Colocar pressão mesmo, foi a equipe do Lagarto. E agora com mais uma falta, falta perigosa, né? Falta ali próximo da pequena área. Amarelo para quem, Ícaro? Para o 10, Eric, do Sergipe. Olha, o Igor Leonardo foi tipo goleiro, sei lá, de handball, de futsal, né? Naquela bola cruzada. Porque se ele vai com o braço, talvez não dá tempo de chegar. Então ele foi na pequena área, deu um carrinho, né? Pra conseguir interceptar a bola, porque já tinha jogador do Lagarto pra entrar com bola e tudo. E tem uma oportunidade, assim, daquelas, na bola parada do Lagarto, pra quem sabe virar o jogo ainda no primeiro tempo. Torcedor do Sergipe tava fazendo a festa, tava curtindo a atuação do time, agora tá calado, tá atordoado, né? Aí o Igor, tá ali arrumando a barreira, oportunidade assim, preciosa pra equipe do Lagarto. Três ali na resenha pra ver quem vai cobrar, Tiaguinho, Paulinho e Hugo. São os candidatos, o Igor Leonardo coloca cinco homens na barreira, o Lagarto coloca três ali pra atrapalhar a visão do goleirão do Sergipe. Semifinal eletrizante, senhoras e senhores. Jogadores do Sergipe olhando pro outro, cara, o que que aconteceu? O time bugou, tava senhor do jogo. Na verdade é o próprio Nael, autor do gol, é o Tiaguinho, hein? Vai que cola na bola parada, oportunidade para o Lagarto. Autorizado. Vem pra bola, Tiaguinho bateu na barreira, explodiu, olha a falta. De novo, tá viva na área do Gipão, tira de qualquer maneira o Marley. Futebol na TV Atalaia, sua paixão interna. G Barbosa, entre um lance e outro, seu desconto tá garantido. Use o cupom FUTEBOL15 no site. Nesta segunda, 9 da noite, você fica com a edição especial da série Reis. E dia 22, estreia a 10ª temporada, somente episódios inéditos. Turma boa, 33 deste primeiro tempo incrível, de várias histórias sendo contadas. Vamos ver como é que tá aqui, como a internet reagiu, né? Bruno Felizola, Edson Alves, dizendo que o Lagarto acordou. A Emily tá aqui, ó, feliz da vida, né? Com a virada do Lagarto. Michel Santos tá com a gente. Kelinha Iones, torcedora do Sergipe. Bruno Lucas tá aqui secando. Vamos que vamos. Mande sua mensagem também. Já passamos dos 4 mil aparelhos conectados de forma simultânea e contando. Vai compartilhando, vai curtindo. Tamo junto também, segunda tela. Falta em cima do Sergipe. E amarelo pro Juan, que não se conforma. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. Você vai conferir no replay, ó, o terceiro amarelinho do jogo, segundo para jogadores do Lagarto. O Juan deu um golpe, né? Foi nas costas, mas doeu no tornozelo do Marley. Você viu ali no replay, né? Sempre tem aquela valorizada, né, do lance, mas o Juan cometeu a falta assim, ele tentou matar uma jogada promissora, né, da equipe do Sergipe, mas acabou utilizando de uma força excessiva e recebe cartão amarelo.
assinalado aí pelo árbitro Wagner do Nascimento. Aí o Wagner está na resenha ainda, né, com a rapaziada. Esse foi o quarto gol do Nael no campeonato. Ele que jogou todas as partidas do Lagarto até agora. Natural do Crato, no Ceará. Tem 31 anos, 1,77 m. Foi revelado pelo Guarani de Juazeiro. Canhotinho bom de bola. Oportunidade na bola parada para o Gipão. Faz um tempão que o Sergipe não ataca, hein? Ian Barreto de perna esquerda e Eric de direita. Levantamento, toque de cabeça do Penalva. Fazia um tempão que a equipe do Sergipe não chegava no campo de ataque. Aí o Penalva, ó, se lamentando, já recompõe, né, para o campo de defesa. Tiro de meta cobrado rapidinho. Terceira vez que as equipes se encontram no Sergipão 2024. Na primeira fase, 0-0. No jogo de ida da semifinal, 1-1. Estamos com 1-1. Lembrando que o Lagarto é a décima vez que joga contra o Sergipe na história na Arena Batistão. O Lagarto nunca venceu o Sergipe na Arena. Toca um pouquinho mais atrás. Belisca aí o Aragão. Bota na correria. Marley pediu a falta, nada feito. Recuperação do Lagarto. Miller. Cássio. Chega com tudo ali o Aragão por baixo. Sem falta, segundo a arbitragem. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Aluguéis de kart. Agende seu horário. Alfa Kart. Venha sentir essa emoção. Esse é Dedeco. Na roda gigante ele começa um pouquinho com Paulinho. Corta para dentro de novo para o meio. Deu e foi receber. Aragão dando a vida ali por baixo. Mas a segunda bola está sempre ficando com o Lagarto, hein? Hugo. Vai se espalhando em campo o Lagarto. Balança para cima da marcação o Miller. 10 nas costas, faixa do braço. Inversão de bola. Tava ligado ali o Ian Barreto. Lateral para o Lagarto. O time do Sergipe está atordoado, hein? Desde a parada técnica, só dá Lagarto que não tinha visto a cor da bola nos 20 primeiros minutos de jogo. Paulinho, linha de fundo, Dedeco. Olha ele, brecou, fica sem opções. Faz o cruzamento, a bola não saiu. Ian, perna esquerda nela, sobra de novo com o Lagarto. Só dá Lagarto, hein? Pressão do Lagarto nesse momento. 37 do primeiro tempo. Paulinho ameaçou a fatiada. Abre os braços. Fica sem opções. Balança para cima da marcação. Tenta o passe. Vamos ver se chega o Nael. Para cima dele o Yuri. De perna esquerda. Manda para cima. Tá sufocado, Catiane. O Sergipe sofreu, né? Tá abalado após esse gol marcado. O empate, né, conquistado pela equipe do Lagarto. E a gente percebe que a equipe do Sergipe deu uma certa desestabilizada, né? Não está conseguindo mais trabalhar muito bem, não está conseguindo fazer o domínio dessa bola e aí só está dando ataque para a equipe do Lagarto. 17º gol marcado pelo Lagarto no campeonato, 6º gol sofrido pelo Sergipe. Vamos ver o Igor Leonardo, evita a saída da bola. Tinha feito uma defesa espetacular, né? O jogo está eletrizante, semifinal boa é assim, não é não, Arthur? Aqui em Aracaju, a capital mais linda do Brasil, participando com a gente pelo Zap 79 é o DDD, 996520105. Anota e já salva nos favoritos para participar sempre. 79996520105. Tamo junto também no Zap. Desce o Lagarto, Tiaguinho. Faz o passe entre linhas, fez a parede certinho. Que bola pro Cássio! Vai fazer! Bateu fraquinho! Pra sorte do Sergipe, a perna direita do Cássio só serve para apoiar, né? Lateral esquerdo de ofício que é. Chute saiu mascado, mas olha, se livrou de boa o Gipão, hein? Não teve vantagem ali no lance o Ares. Falta marcada. Apenas a quarta do Lagarto no jogo, o Sergipe cometeu 8. 39 minutos desse primeiro tempo. Marley. Toca curtinho para Ian Barreto. Jogo de tirar o fôlego. Aí o Alas se obina. De costas para marcação. Agora sim, fica de frente. Rente a linha lateral. Ele recomeça o jogo. Marley novamente. Em destaque para você, o camisa 8. Ares. Uma das novidades do Gipão. Eric. Fez o passe ali por elevação para Felipinho, autor do gol do Sergipe. Dele para Penalva. Vamos caminhando para 40 minutos deste ótimo primeiro tempo. 1-1 com esse placar. Vai dando pênaltis. Toque curto, Obina. Balançou. Lindo lance do Obina. Linha de fundo, levanta a cabeça, cruzamento.
O Hugo salvou, quem chega, quem chega? Dominou, vai fazer! Salva, Paulinho! Mas o capitão Aragão, ele teve tempo de dominar, mandar um zap e tomar um cafezinho. E acabou finalizando em cima do Paulinho aos 40 minutos desse primeiro tempo. Que jogo, galera! Aragão! Passa ali para o Marley, de costas. Ele devolve a Filipinho. Abre os braços, toca curtinho para Eric. Deu assistência para o gol do Sergipe. Vai jogando bem o Eric. Daí deu uma secada, né? Marley linha. Ih! O Juan tá uma temperatura, vamos dizer, um tom acima, né? Foi na bola? Foi. Mas ele já tem amarelo. Tá reclamando de todos os lances, né, Kátia? Tem que tomar cuidado aí, né? Já foi chamado a atenção pelo árbitro, né? O Juan, que já tem o cartão amarelo, como você bem falou. Ele que sempre chega com muita velocidade e às vezes com um excesso de força, né? Dessa vez foi na bola, mas tem que tomar um cuidadozinho, porque um segundo cartão amarelo pode complicar a situação do Lagarto. Grampola. Felipinho. Grampola na linha de fundo. Vai tentar descolar e um escanteio. Não consegue. Roubada de bola do Juan. Felipe Alves. Vai no X1 pra cima do Grampola. Experiente Grampola. Deu um toque na bola lateral. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. Nesta segunda, logo após Reis, você acompanha mais um emocionante capítulo da novela Gênesis. Na telinha da TV Atalaia, Rede Record. Bom, tem jogador caído no gramado e aí a rapaziada vai dar aquela hidratada, né? Jogador ali do Lagarto. 41, quase 42. O Wagner do Nascimento Magalhães está ali na resenha. É o Juan. É o Juan? É o Juan. Está ali sendo atendido. É o Lagarto na sua 12ª participação na Série A do Campeonato Sergipano. Foi vice-campeão em 2021, perdendo o título justamente para o Sergipe. Esteve 3 vezes na Série A2, foi vice-campeão em 2011, né? Conquistando o acesso de lá para cá todas as temporadas de forma consecutiva. Participou uma vez da Copa do Nordeste em 2022, 2 vezes da Copa Governador do Estado. Teve na Série D em 2022, quando ficou em 9º lugar, né? Esteve a um mata-mata de conquistar o acesso. E por 3 vezes participou da Copa do Brasil, passando para a segunda fase no ano de 2020. Não confundir o Lagarto com a Lagartense, né? É sempre bom a gente frisar a Associação Atlética Lagartense, ou melhor, o Atlético Clube Lagartense foi fundado em 92 e deixou de existir em 2008. Em 2009 foi fundado então o Lagarto Futebol Clube. Reta final desse primeiro tempo. Quanto de acréscimo você acha, hein, Cati? Nós tivemos algumas faltas aí, né? Acho que o árbitro deve dar uns 2 ou 3 minutinhos nesse primeiro tempo. Ah, mas nós tivemos a hidratação, né? Vai uns 3 minutos mesmo. Comemoração dos gols e tal, né? Olha o Thiaguinho, ó. No palanque, 1, 2 na marcação. E o Penalva chegou ali firme por baixo, né? 43. Posse de bola para o Sergipe. Esse aí é o Barreto. Deliares. Até Yuri Pedral. Busca jogo André Penalva. Roda a bola o Sergipe, chega na direita, junto à linha lateral com o Felipinho. Ele levanta a cabeça, abre os braços, fica sem opções. Ficou ali pistola, né, o Felipinho, pedindo opções. Ele com o Madre, olha lá. Aí no Felipinho. Demora. Grampola se movimenta, o Felipinho joga, Marley de cabeça, Aragão, a bola sobra para o Marley. Pediu a falta, só que ele acabou prendendo a bola e fazendo a 10ª falta do Sergipe neste primeiro tempo. Galera, nos clássicos, né, esse ano, o Sergipe venceu o Itabaiana na 3ª rodada 2-0, empatou com o Lagarto na 4ª rodada 0-0 e venceu de virada o Confiança 2-1 na 5ª rodada, claro, tivemos também aí o primeiro jogo da semifinal, não. Já o Lagarto empatou com o Sergipe em 0-0 aí mesmo na Arena na 4ª rodada. Empatou com o Itabaiana na 8ª rodada em 2-2. Perdeu em casa para o Confiança na 9ª rodada. E teve aí a semifinal contra o Sergipe na ida 1-1. Portanto, o Sergipe tem 2 vitórias em clássicos neste campeonato sergipano. E o Lagarto ainda não venceu clássicos nesta temporada. Vocês da imprensa, viu, Catiano, que adoram esses números? Diz alguma coisa ou absolutamente? Mais 4.
Assim, se a gente for avaliar no contexto Disney, porque foi muito... Ó, o lance. Vai lá. É, porque essa questão do lagarto foi muito aquilo, né? Começou o campeonato vencendo todas. Toda hora tem lance. Chegando aqui, vamos lá. Daqui a pouquinho a Kátia analisa o lagarto nos clássicos. Urbina, cruzamento. Olha o Hugo! Que é isso, Brasil? Gelado! Hugo e o Fábio, né? Eu, hein? Mais sorte que juízo. Tá aí confirmando. 4 minutos de acréscimo. Vai lá, Kátia. É, como eu estava falando, né? Porque a gente teve um lagarto que vinha vencendo todas, manteve a sua invencibilidade da primeira fase por muito tempo e esteve invicto, né? E aí, quando foi enfrentar as equipes maiores que eu digo assim, com a folha de pagamento maior, com mais tempo de preparação, com títulos, acabou que o lagarto não conseguiu vencer. Olha o lagarto chegando, o Cássio levantou a cabeça, espetacular penal, vibra e reclama com a mesma intensidade, né? Porque o Cássio de novo nas costas do Felipinho. Escanteio para o lagarto, você vai conferir no replay. Olha o Miller, ó. Um toque de cabeça. Aí o Cássio foi, levantou a cabeça. Felipe Alves estava babando lá no segundo pau para receber essa bola. Mas o Penalva foi monstruoso. 46 do primeiro tempo, arbitragem carioca do Wagner do Nascimento Magalhães, prometeu o jogo até 49. Oportunidade na bola parada, mais uma para o Lagarto, já cobrada, curtinha, Tiaguinho, bico da grande área. Ih, Tiaguinho, pegou mascado, né? Tira de qualquer maneira o perigo ali, só que só tem jogadores do Lagarto. Deu gás aí, o Juan. Evita a saída de bola. Dá uma respirada, né? Primeiro tempo insano. Mas olha, dos 20, depois da parada técnica, só deu lagarto. Paulinho, ele é Leozão. Valoriza a posse de bola o time Papajaca, o Verdão da região sul. Ele toca curtinha de novo a Juan. De perna direita ele vai tentar abrir o jogo, mas mandou mal, né? Yuri Pedral, na batalha aérea ali, melhor para o Ares. Paulinho na segunda bola, forçou um pouquinho o jogo para o Nael. Conseguiu a interceptação, Paulinho de novo. Na contramão ele toca lá pro goleirão Fábio Lima. Domina de direita, toca de canhota. Busca jogo Hugo. Chuteira combinando com a bola, hein? 47,5. Ótimo primeiro tempo. O terceiro dos 4 tempos, né, desse jogo de 180 minutos. Lançamento pro Nael, passa por todo mundo, a bola vai sair em tiro de meta. Carlos Alexandre em Porto da Folha. Um abraço pra você, queridaço. Obrigado pela companhia. Tá curtindo a gente. Porto da Folha, terra do Guarani de Porto da Folha. Os buraqueiros de Encheimea. Cacá tá com a gente. Bruno também. Jonathan Santana. Valeu, galera. E aí, você sabe como funciona, né? Quase 4.500 aparelhos conectados de forma simultânea. E vive o multiverso do chat. A galera vai lá, naquele fight massa. Divirtam-se. Wallace Obina, ele recomeça tudo. Reta final desse primeiro tempo de muitas emoções. Pelo jeito, vamos ter emoções ainda mais fortes na volta do intervalo. Filipinho, deu e foi receber ali o Aragão. Abre o compasso e deixa passar para o Eric. Corre na contramão, aí o 10. Faz o passe ainda no círculo central para Yuri. Ele abre os braços, tenta o toque entre linhas, grampola, botou pra cima. Vamos ver o Hugo. Hugo. Manda pra cima. Na disputa aérea do Nael. Vai sobrar pro Penalva. Dele a Felipinho. Recua lá do meio campo até o goleirão Igor Leonardo. Fim de papo. Final do primeiro tempo com vaias. Do torcedor do Sergipe na Arena Batistão. Fim de papo! Filipinho marcou aos 17 para o Sergipe. Nael empatou aos 26 para o Lagarto. Primeiro tempo, 1-1 Sergipe Lagarto. Com esse resultado, a decisão da primeira vaga na final vai sendo nos pênaltis, galera! Mas agora tem ele, Ícaro Novaes. À beira do gramado com os craques da partida. Vai, Ícaro! O 20, né? Queridão, aguardando as equipes, os atletas saírem aqui, buscando o Nael, que marcou o segundo gol nesses confrontos com o Sergipe, né? Tá chegando por aqui agora, deixa eu só posicionar ele aqui, queridão, pra gente poder falar com ele.
Nael, mais um gol marcado nesses confrontos contra o Sergipe. Qual é a sua análise? O gol sofrido logo na primeira etapa foi uma injeção de ânimo para que o Lagarto pudesse reagir nesse primeiro tempo? Acredito que sim, pelo fato da gente ter buscado mais o jogo depois que tomou o gol, né? Mas não pode acontecer, foi um gol, uma indisplicência nossa, mérito deles também. Estamos jogando contra uma grande equipe, a gente sabe disso. Mas é isso, acredito que a gente tomou o gol muito rápido, mas graças a Deus também que a gente pôde empatar rápido, fui feliz ali no chute. E vamos aí, vamos para o intervalo, segundo tempo, o jogo ainda está em aberto, e acredito que a gente no segundo tempo vai buscar a nossa vitória. Ok, Nael, muito obrigado. A gente já aguarda aqui, queridão, o Diego Aragão, ele capitão do Sergipe. Diego, a gente observou você ali, acabou o primeiro tempo, foi conversar um pouquinho com o sistema defensivo ali. O clube, a equipe relaxou após o primeiro gol, qual a análise desse primeiro tempo? Não existe relaxamento, ainda mais se tratando de uma semifinal de um clube como o Lagarto, que vem nos incomodando durante o campeonato. Está sendo o terceiro jogo aí contra ele, a gente não conseguiu vencer ainda, então é ter calma. A gente tomou um gol ali de uma bola que sobrou no rebote. Falta de atenção nossa, é normal, acontece futebol. Segundo tempo a gente vai ver o que o professor tem para falar, para a gente voltar e conseguir o objetivo da gente, que é passar para a final. Ok, então muito obrigado, Diego. Tá aí o registro dos atletas, daqui a pouco a gente volta com mais informações e a segunda etapa, claro, queridão, é com vocês. Promete demais essa segunda etapa, galera, com certeza, né? O Nael só vale golaço, né? Fez um golaço no domingo no jogo da ida e outro golaço agora na volta. Vamos pro intervalo e é o seguinte, ó. Depois do intervalo, o Catiane Peixoto analisa os grandes lances do primeiro tempo e fala sobre a expectativa para essa etapa final. Por enquanto, 1-1. Por enquanto, vai dando pênaltis. O final dessa história, a gente conta já. Segura aí. Ter a informação completa é só ficar ligado no Cidade Alerta. De segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, você tem um encontro marcado comigo, Mariana Sena. É jornalismo com compromisso para levar sempre a verdade até você. Cidade Alerta Sergipe na TV Atalaia. Um mundo de informação que começa em você. Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma equipe de repórteres de peso, pronta para trazer a melhor cobertura policial do estado. Sempre com uma análise crítica do nosso comentarista de segurança, Coronel Maurício Yunis. Tolerância zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Tô na melhor. Show de informação na tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Todo domingo, a partir das 8 da manhã, tem o programa Agro SE. A TV dos Sergipanos vai levar até você tudo o que for notícia do agronegócio. Tem entrevistas com autoridades e personalidades do campo. Então não esqueça, todo domingo, a Sayonara Ígia tem encontro com você, a partir das 8 da manhã, na tela da TV Atalaia. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo. Todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos. Acompanhe a gente no SE no Ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia. Um mundo de informação para você. Qual a fórmula perfeita para uma tarde de entretenimento? Fica coladinho com a gente. Adicione uma apresentadora em uma sala moderna com um mascote que esbanja fofura. Olha, me dá dica pro pessoal de casa, mamãe.
subtrai a tristeza multiplicando os momentos de diversão. Olha aí. E divida com a gente tudo o que você quer saber, você em dia, com Jaqueline Cruz, de segunda a sexta, a partir das 2h20 da tarde, na tela da TV Atalaia. Para ficar em alerta, você precisa da informação. Para ter a informação completa, é só ficar ligado no Cidade Alerta. De segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, você tem um encontro marcado. Aquele abraço para você ligado na telinha dos Sergipanos. Horário nobre da família Sergipana curtindo o futebol sábado à tarde durante 9 temporadas consecutivas. Estamos aqui contando a história do Campeonato Sergipano. E hoje uma tarde de gala, uma tarde especial, tarde de semifinal. Vale vaga na grande final que será em 2 jogos, quarta-feira. E no próximo sábado conheceremos o campeão sergipano em 2024. Mas olha, Catiane, que jogo espetacular. A expectativa era essa, um equilíbrio incrível. E nunca foi tão fácil definir, dividir, né? Um jogo antes da parada técnica e depois. A gente até comentava aqui nos bastidores, né? Parece até que foram 2 jogos diferentes. Até os primeiros 20 minutos ali, mais ou menos, só dava o Sergipe, né? O Sergipe que estava dominando, tanto é que conseguiu marcar o gol, né? Transformou seu domínio em eficiência, marcou o gol. Só que a partir ali da hidratação, a gente teve uma reviravolta nesse jogo que só estava dando a equipe do Lagarto, né? Aí, a gente do teve... gol do Sergipe, ó, grande jogada do Eric, e o Filipinho já dominou de canhota girando o corpo, né? Foi muito feliz na finalização, a bola foi rente à grama, sem chance ali de defesa para o Fábio. E consagrava uma superioridade do Sergipe até então, né, Cati? É, o Sergipe estava embalado, né? Estava colocando pressão o tempo inteiro, criando muitas oportunidades. E aí o Felipinho foi muito feliz nesse lance, né? Recebeu a bola e nem pensou direito, né? Já mandou um direto, não deu para o goleirão da equipe do Lagarto se defender. E aí já o lance do gol de empate do Lagarto, o penal a salvo, a finalização do Hugo na linha da pequena área. Olha o Nael. Pegou na veia, né? Aquele chute que quem é da boleiragem gosta, né? A bola vem no jeito, Cati. E parece que o Lagarto só estava esperando uma oportunidade na bola parada, né? Porque antes disso aí, havia acontecido uma falta, depois tivemos o escanteio. O próprio Nael, né? Com isso, grande o próprio defesa Nael. Do Igor. Nael, né? Que fez um golaço no jogo de ida, sim, né? Lá no Paulo Barreto. E aí ele desde também... Desde então só deu o Lagarto. Olha só, essa saída do Igor foi fantástica, é, né? Com o pé, um recurso muito bom do goleirão do Sergipe, porque o Felipe Alves já estava para entrar com bola e tudo ali, Catiane. E é uma visão de jogo para poucos goleiros, né? Porque ele sabia que talvez não daria tempo de fazer essa defesa com a mão. O Igor Leonardo tem muita categoria em tudo que faz, tanto é que defendeu o título da melhor defesa do campeonato, né? E aí, a partir desse momento, foi só o domínio da equipe do Lagarto, né? Se no começo do primeiro tempo a bola nem chegava nesse setor de ataque, a partir ali dos 20 minutos, mais ou menos, a bola só estava no setor de ataque da equipe do Lagarto. O Sergipe veio reagir já no finalzinho, né, desse primeiro tempo, tentando aí emplacar mais alguma jogada promissora, tentar fazer mais uma jogada de ataque, mas também não fez isso com muita eficiência, saiu de campo, inclusive, sendo vaiado pela torcida. Pois é, e agora, hein, façam suas apostas. O que que nos aguarda nesse segundo tempo? A gente ainda tem essa jogada aí do Cássio, né? Que o Penalva salva, porque o Felipe Alves chegava lá. E o Penalva comemorou como se tivesse um gol, né? Pois é. Vibrou isso, muito, né? E fez com categoria, né? Acabou tirando aí essa oportunidade para a equipe do Lagarto. Maravilha, turma boa. Olha, convido você a se ajeitar aí no sofá. Um abraço para a galera que tá aí também pelos bares da vida, acompanhando muita gente aí pelos botecos, né, em todas as partes, curtindo muito também a transmissão da TV Atalaia, galera do YouTube, enfim, se acomode, prepare o coração, porque depois do intervalo você vai conhecer o primeiro finalista da temporada 2024 do Campeonato Sergipano. Futebol é aqui na TV Atalaia. Até já. Precisa da informação. Para ter a informação completa, é só ficar ligado no Cidade Alerta. De segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, você tem um encontro marcado comigo, Mariana Sena. É jornalismo com compromisso, para levar sempre a verdade até você. Cidade Alerta Sergipe na TV Atalaia. Um mundo de informação que começa em você.
Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma equipe de repórteres de peso, pronta para trazer a melhor cobertura policial do estado. Sempre com uma análise crítica do nosso comentarista de segurança, Coronel Maurício Yunis. Tolerância zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Dona Melhor, show de informação, na tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Todo domingo, a partir das 8 da manhã, tem o programa Agro SE. A TV dos Sergipanos vai levar até você tudo o que for notícia do agronegócio. Tem entrevistas com autoridades e personalidades do campo. Então não esqueça, todo domingo, a Sayonara Ígia tem encontro com você, a partir das 8 da manhã, na tela da TV Atalaia. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo, todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos. Acompanhe a gente no SE no Ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia. Um mundo de informação para você. Qual a fórmula perfeita para uma tarde de entretenimento? Fica coladinho com a gente. Adicione uma apresentadora em uma sala moderna com um mascote que esbanja fofura. Bora me dar dica pro pessoal de casa, mamãe. Subtrai a tristeza multiplicando os momentos de diversão. Eita, olha aí, olha aí. Aquele abraço para você ligado na telinha dos Sergipanos. Que prazer te encontrar por aqui outra vez. Estamos juntos neste sábado 6 de abril ao vivo, 5 horas mais 5 minutinhos. Cai a tarde na capital mais linda do Brasil, em Aracaju. Intervalo de jogo no palco maior do esporte sergipano, Arena Batistão. Sergipe 1, Lagarto 1. Números da primeira etapa. Faltas cometidas 10 pelo Sergipe, 4 pelo Lagarto. Foram 4 finalizações do Sergipe, 3 do Lagarto. Amarelos, o camisa 10, o Sergipe, o Eric, tomou amarelo. O Nael, número 20, e o Juan, número 7, os dois do Lagarto, também amarelados. Tivemos aí um escanteio para o Sergipe, 2 para o Lagarto. Um impedimento marcado contra ataques do Lagarto. Os gols da partida foram marcados pelo Filipinho, camisa 2 do Sergipe, aos 17. E pelo Nael, camisa 20 do Lagarto, aos 26 minutos. Uma tarde de muitos clássicos, né? Reta final de decisões nos estaduais. Tem Ceará e Fortaleza, tem Sport Náutico. E amanhã, né, galera? Amanhã tem simplesmente a final do Paulistão, 6 da tarde, ao vivo aqui na telinha da TV Atalaia. Amanhã tem Palmeiras e Santos. Esse torcedor que tá aí na telinha da TV Atalaia, Catiane, tá mais preocupado ou tá mais entusiasmado para a etapa final, hein? Olha, acho que deu uma preocupação, né, o torcedor da equipe do Sergipe, que viu um comportamento no início do primeiro tempo, depois viu a equipe se desconstruir inteira dentro de campo, e aí volta com essa preocupação, né? Será que a equipe do Sergipe volta com o mesmo ritmo lá do início do jogo, vai continuar com o ritmo que finalizou essa primeira etapa, né? Uma certa preocupação da equipe do Sergipe, né? Por outro lado, os torcedores do Verdão estão felizes, né? Afinal, começaram esse jogo perdendo, né? O Sergipe estava com vantagem, mas conseguiu aí arrancar esse empate. E é aquilo que a gente está dizendo desde o início da transmissão, né? Está tudo aberto novamente. Sim. Pois tem é. Tem jogo ainda, muita bola vai rolar. Daqui a pouquinho saberemos, né? O primeiro finalista do Campeonato Sergipano 2024. Bom, o Sergipe vai disputar o Campeonato Brasileiro da Série D, né? Começa a sua jornada no dia 27 de abril, aí mesmo na Arena Batistão, às 7 da noite, contra o Asa de Arapiraca. E depois visita a equipe da Jacuipense no dia 3 de maio, lá em Conceição do Jacuípe, no interior da Bahia. Já o Lagarto pode se despedir da temporada hoje. Então, se o Lagarto não passar para as finais,
encerra a participação na temporada 2024. Caso passe, não só garante vaga na final, como já garante um calendário para a temporada do ano que vem. Né? Então vale demais para a equipe do Lagarto essa classificação, porque os finalistas irão para a Copa do Brasil e também, no caso do Lagarto, aí pode garantir uma classificação para a Copa do Nordeste. Ícaro Novaes, fala, meu craque. Para essa segunda etapa, o Lagarto vai fazer a primeira alteração agora no intervalo. O 9, Jean, ele que já está aqui no aquecimento, e vai entrar no lugar do 25, o Felipe Alves, atacante também do Lagarto. Então, a primeira mudança na equipe do interior do Lagarto vai ser feita agora nesse intervalo. Pois é, né? O Felipe Alves é um jogador que tem uma identificação muito grande com o Lagarto, não participou tanto desse primeiro tempo. Vai dar lugar aí ao Jean. Jean, que tem 5 gols na temporada. Ele que disputou algumas partidas no início do ano pela equipe do Jacuipense no Campeonato Baiano. Fez 9 jogos no Campeonato Baiano. Chegou já no meio do Campeonato Sergipano. Ele está indo aí para sua 5ª partida no Campeonato Sergipano. Tem 1 gol com a camisa do Lagarto. Fez 4 no Campeonato Baiano. Jean, que é natural de Fortaleza. 1,75m, 74 quilos, 29 anos. Cati. O Felipe Alves foi um destaque, né, no campeonato inteiro. Ele estava sempre ali marcando gols pela equipe do Lagarto, mas nesses últimos jogos, me refiro ao jogo de ida da semifinal e hoje, né, o jogo de volta, o Felipe Alves não apareceu muito, né? Nas poucas vezes que apareceu, não fez um bom trabalho, não teve um desempenho, né, bom com a bola. Então o Paulo Salles faz essa substituição, traz o Jean, que inclusive faz muitos gols, né? Você acabou de falar que o Jean tem 5 gols, né, na temporada, então é um cara que sabe marcar e é isso que o Lagarto precisa para virar o jogo, né? Faz aí essa troca o técnico Paulo Salles na equipe do Lagarto. Walter Freitas, na capital do sertão, acompanhando a gente. Grande abraço, colega comunicador Walter Freitas, lá em Nossa Senhora da Glória. Obrigado pela companhia. Alô, alô, Natanael Ferreira está sempre com a gente, né, Natan? Obrigado. E um abraço especial para esse querido colega, narrador durante tantas temporadas aqui da TV Atalaia, grande Roosevelt Santana. Esse é gente fina da melhor qualidade. Professor Roosevelt Santana, aquele abraço, queridaço. Vamos lá. Vai começar o segundo tempo com 18 minutos de intervalo, hein, o seu Wagner do Nascimento. Tudo pronto na arena. Aperte os cintos, vem comigo, vamos nessa, viajar pelo mundo mágico do esporte. Viva o Campeonato Sergipano, Dali TV Atalaia. Vamos conhecer o primeiro finalista do Sergipão 2024. 101 anos de história, melhor, 101 edições em 105 anos de história. E mais uma vez, assim como no primeiro tempo, com menos de 20 segundos, já tem uma faltinha, né, só para não perder o hábito. A 11ª falta do Sergipe no jogo, o Lagarto cometeu apenas 4. Hugo tenta sair jogando por baixo. Que jogada do Thiaguinho, hein? Acionou o Jean de 3 dedos, vai fazer, sai do gol de novo, Igor Leonardo! É muito bom goleiro, né? Ele é muito bom goleiro, o pernambucano de Caruaru, o dentista Igor Leonardo. Muito bom, muito ligado, né? Um goleiro rápido, ágil. Saiu do gol porque era mais uma bola nas costas das áreas do Sergipe. Qual Sergipe a gente vai ver, hein? Antes ou depois da hidratação? Qual Lagarto a gente vai ver? A mesma pergunta, antes ou depois da hidratação? Aí o Ares pediu a falta, mas a bola sobrou para o Eric. Corre na contramão, faz o passe aí para o 8 do Jipão. Ele roda a bola. O torcedor do Sergipe está um pouquinho aflito, né? A gente sente o frisson das arquibancadas. Obina. Boa jogada, linha de fundo. Não evita a saída. É tiro de meta para a equipe do Lagarto. É a primeira semifinal amanhã. Confiança em Itabaiana aí mesmo na Arena Batistão, 17h. Na ida, na última quarta-feira, outro jogaço, né? O Confiança abriu 2-0, mandava no jogo. E o Itabaiana buscou o empate, quase vira. E quase que o Confiança faz o terceiro no último lance do jogo. Olha, semifinais realmente eletrizantes, né, Cátia? É, e campeonato bom é assim, né? Que a gente chega nessa fase, né? Que é fase decisiva, com tudo aberto, né? Ninguém sabe quem tem vantagem, quem não tem vantagem, que eu me refiro a mais qualidade, né? De jogo. E o mesmo aconteceu no jogo entre Itabaiana e Confiança lá no estádio Paulo Barreto, né? No município de Lagarto.
Quando acabou ali o primeiro tempo, a torcida do Itabaiana estava murchinha, porque o Itabaiana não jogou, né? Se for comparado à equipe do Confiança, o Confiança dominou o primeiro tempo inteiro. E aí, já na volta do segundo tempo, o Confiança amplia, né? Marca 2-0. Aí foi que o torcedor ficou cabisbaixo mesmo. Mas jogo é aquela coisa, né? Tudo pode mudar. E aí o Itabaiana começou a reagir, conseguiu marcar gols, tanto é que saiu de lá com empate. Ou seja, amanhã está tudo aberto novamente para saber quem vai ser, quem vai ocupar a segunda vaga, né, da final do Campeonato Sergipano. É, o Confiança vai ter o desfalque do Fábio, que foi expulso, muito provavelmente do Ricardo Bueno, que foi o grande destaque. Até ele sair do jogo, fez o primeiro gol, inclusive, o Confiança mandava no jogo, né? Saiu por lesão muscular. O clube ainda não divulgou oficialmente se ele estará em campo ou não. Mas por ser muscular e pelo tempo curto de recuperação, a gente imagina que seja difícil ele voltar, e que se voltar não vai estar em 100%, né, das condições físicas. Já o Itabaiana vai para sua 23ª partida na temporada, né, em 3 meses e 7 dias. Né? O Ailton Silva tem rodado muito seu elenco, mas a parte física tem pesado também. Tudo em aberto amanhã na segunda semifinal. E semana que vem, quarta-feira, a primeira final. E no sábado, 16h, com exclusividade, a grande final aqui na telinha da TV Atalaia. Falta para o Gipão! Falta cometida ali pelo Cássio. E atenção a esse número. O Lagarto cometeu 4 faltas em todo o primeiro tempo, eu falei agora há pouco. E até agora, galera, em 3 minutos, já cometeu 3 faltas. Então, o Lagarto chegando um pouquinho atrasado, né? Cometendo faltas nesse início de segundo tempo. E essa é uma falta perigosa. O goleirão Fábio Lima, tranquilo, né? Experiente, vai montar sua barreira, mas é uma falta que pode gerar aí um lance de perigo para a equipe do Sergipe. O suficiente para acordar a galera vermelha na Arena Batistão. Você vai conferir ali, ó. Jogada do Filipinho. O Lares deu um passe bonito de primeira, né? Errou o domínio o Cássio. E depois, na passada, né? Ele acabou cometendo a falta para cima do Marley. Aí o torcedor colorado, na expectativa, o Lagarto se defende com todos os 11 jogadores dentro da sua área. De perna esquerda, Ian Barreto. De perna direita, não, passou o Eric. Ian, cobrança direto pro gol. Forte demais, sem perigo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão, né? Netis, sua internet 100% sergipana. DOC Investigação, nesta segunda, 15 para as 11 da noite. Thaís Furlan apresenta DOC Investigação, episódio inédito. Você vai ver os novos detalhes do mistério de Serrambi. Não perca. Vamos que vamos. Vale vaga na grande decisão. Olha só a fatiada do Hugo, hein? Tiaguinho, cruzamento, vai fazer! Espetacular de novo, Igor Leonardo! A finalização do Nael talvez não tenha sido com a potência que ele desejava, até porque a bola caiu na perna direita. Mas, Catiana, é incrível como a zaga do Sergipe está cedendo esse tipo de finalização para o Lagarto. Deixa eu ver o Sergipe chegando. A gente vai conferir aí no replay, ó. O Nael na pequena área, a bola quicou, né? Ficou alta, ficou difícil para a finalização dele. Vamos ver o Gipão. Jogo não para. Jogo é elétrico. Obina. Ares. Aí, Eric. Fica de frente para o jogo. Ian, ultrapassagem, recebe, devolve a Eric. Mas na triangulação, vai lá ali no X1 para Obina. Bom passe, linha de fundo, cruzamento na boca do gol. Grampola, subiu o Hugo. Fiquei na dúvida ali da posição do Ian. Alguns jogadores do Lagarto, inclusive, pararam para pedir um impedimento. Aí Ares, esconde a bola o volantão. Ian Barreto, esperou o contato. O contato veio, é falta marcado para o Sergipe. Tatiane. Pois é, falta que estava sendo necessária, né, para a equipe do Sergipe para poder pegar de volta esse domínio de jogo. Né? A gente teve aí uma jogada bem promissora lá que começou na equipe do Lagarto, no setor de ataque. O Igor Leonardo fez uma excelente defesa, né, como sempre. E aí volta no contra-ataque a equipe do Sergipe, consegue arrancar essa falta. Vamos ver como é que o Sergipe vai se comportar nessa bola parada. Quase 4 mil aparelhos conectados de forma simultânea no YouTube. Já chega dando um like, hein? Manda aquele joinha pra gente e se inscreve no nosso canal. Sejam bem-vindos. Vai que cola na bola parada, oportunidade, mais uma para o Gipão. Eric, respira fundo, levantamento na boca do gol! Fábio Lima de soco, afasta o perigo. A segunda bola é pro Sergipe com o Filipinho. Tenta mandar na área, mas
Saiu fraca, deu no peito do Jean. Lançamento, só que não tem ninguém de verde, né? Aí facilitou a vida para a equipe do Sergipe e do Leonardo. Vamos caminhando aí para 7 minutos e meio deste segundo tempo. Segue o placar do primeiro 1-1. Aí o Eric, ó, mandou cheia de veneno, o penal subiu, né? Mas estava soberano no lance o goleirão Fábio Lima. Ian. Por elevação ele faz o passe para a Obina, de costas para a marcação. A marcação dobra para cima dele. Vai no X1, linha de fundo, cruzamento, mais uma do Leozão. Estava ligado ali na cobertura o zagueirão do Lagarto. Como no primeiro tempo, o Sergipe começa melhor a etapa final. Dominando as ações, vem com mais posse de bola. Ian para a Grampola. Aí o capitão Aragão. Dele a Eric, se movimentando 10. Eric de frente para o jogo. Grampola fez a parede, Thiaguinho. Mas a bola sobra para o Sergipe. Ares dominou, driblou, bateu para o gol. Passa à esquerda, tiro de meta para o Lagarto. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Olha o Ares, ó, na categoria, né? Finalização não saiu com a potência talvez que ele desejava. Passa à esquerda do goleirão Fábio, que tá pedindo atendimento. Vamos mandar o alô? Tal alô é gostoso, né? Alô, alô, galera do YouTube. Cláudio de São Domingos, na torcida pelo Lagarto. A Emily tá pedindo pro Gipão ganhar o 38º da história. Ilha Bela, um abraço para você, queridas. Carlos Barroso, na torcida pelo Sergipe. E o Bruno Lucas. Tamo junto, Brunão. Valeu. Aí o goleirão Fábio, experiente goleiro do Lagarto. 39 anos. Torcedor do Lagarto aí, que pegou a estrada. São 80 quilômetros, né, que separam Aracaju de Lagarto. O Fábio simplesmente tem todos os minutos, né? Jogou todas até agora. 39 anos, nasceu em 17 de maio de 84, 1,84 de altura. Não é dos mais altos, né? Tem 82 quilos. Ele foi revelado pelo Atlético da Bahia. Tá aí na sua segunda passagem vestindo a camisa do Lagarto. Vamos lá, tiro de meta cobrado. Curtinho para Juan. O Sergipe com o Grampola tentando ali fazer o abafa com a marcação, linhas altas. Levantamento buscando o Nael, gira para cima da marcação do Ian. Levanta a cabeça, inversão de bola lá na canhota, buscando o Cássio. Bola amortece no chão, aí ele domina. Vai para cima da marcação, busca Gian. Dá um tapa na bola, Thiaguinho de costas para 2-3 na marcação. Recuperação do Sergipe! Transição ofensiva com penal, se manda o zagueirão. Aí Obina. Tá valendo, 3 contra 3, Obina clareou, bateu, fora! Quase, quase o segundo do Gipão! Num contra-ataque que nasceu da recuperação do Penalva, o zagueirão. O Obina chamou para si a responsabilidade, bateu bem pro gol, ele já tem 2 gols no campeonato. Quase, quase o segundo do Sergipe, hein, Cati? Pois é, do jeitinho que o torcedor do Sergipe gosta, né? O Sergipe voltou a colocar pressão, voltou a imprimir ritmo, né, dentro desse jogo. E aí o Sergipe sai nesse contra-ataque, o Wallace Obina, com toda a categoria, com toda a excelência, leva essa bola até o seu setor de ataque, porém na hora de finalizar acaba não saindo, talvez na direção, né, correta, mas aí cria essa oportunidade para a equipe do Sergipe. Isso vai levantando o ânimo, né, da equipe, levantando o ânimo do torcedor. Segue tudo aberto na Arena Batistão. Abraço para a galera do grupo FF Vélez 2019, meus queridos amigos, irmãos. Beijo para vocês, tá? Olha lá, ó, Obina. Por outro ângulo para você curtir. Lá vem ele. Grampola saiu da área. Era para ele estar lá para o cruzamento, né? Aí ele devolve no Obina, vai no X1. 3 chegam perto do Obina. Ele recua Ian. Aragão faz o passe, Leozão. Simplifica. Dá aquela zagueirada. O Leozão, lateral já cobrado para o Sergipe. Obina, ligado o Gipão, deixou o primeiro para trás, levanta a cabeça, cruzamento, forte demais. A bola acaba saindo em tiro de meta. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Banese Card, o cartão dos sergipanos.
Amanhã, 18h, ao vivo, tem a grande final do Campeonato Paulista. Palmeiras e Santos, Paulistão, bola na grade. 12 minutos em segundo tempo, um para o Sergipe e um para o Lagarto. Mesmo placar da ida. Com esse resultado, estamos indo para os pênaltis. Sergipe foi eliminado na temporada passada nos pênaltis em casa para o Itabaiana, que viria a ser campeão sergipano. Deu uma engrossada ali na inversão de bola o Juan, que é uma das especialidades da casa, né? A saída de bola. E aí cede a posse para o Sergipe. Aragão. Toca a Felipinho. Aragão de novo. Pisa na bola o capitão. Faz o passe para a passagem do Felipinho. Falta nele, né? Falta nele mais uma do Lagarto. Com essa, a quinta falta do Lagarto. Somente no segundo tempo, a nona no jogo. Wagner Nascimento. Até agora o árbitro carioca, 44 anos. Sem maiores preocupações no jogo. Olha lá o Aragão, ó. Filipinho dominou. Acabou chutando pouco, né? Falta do Jean, o atacante camisa 9. Daqui a pouco o Gipão faz mais um gol. Ronaldo na Barra dos Coqueiros. Alô, galera do outro lado da ponte. Aquele abraço para linda e bela Barra dos Coqueiros. Obrigado pela participação. Chama no zap você também. 13h30, galera. Eric respira fundo. Vale vaga na grande decisão. Lá vem Eric, perna direita. Cruzamento na boca do gol. Quem sobe? Fábio! A terceira finalização do Sergipe nesses 13 minutos do segundo tempo. Rafael Grampola. Uma bola difícil, né? Veio sem muita potência. O goleirão Fábio Lima. Firme, catou. Já saiu jogando, você vai conferir no replay, ó. Subiu com a marcação do Leozão Grampola. E o Fábio seguro para fazer a defesa. Aragão. Mais uma falta, né? E acabou caindo de mau jeito na El, hein? Ele fez a falta, mas ele acabou caindo estranho em cima do braço esquerdo. É a impressão que eu fico no lance aí com o Aragão. Imediatamente foi chamado aí o corpo médico do Lagarto. Inclusive o médico do Sergipe, o Dr. Luiz de Pablo, entrou imediatamente pro gramado. Olha lá, como o Wagner do Nascimento Magalhães chama imediatamente o atendimento para poder resolver ali, né? Tentar ajudar o Nael, número 20. Vamos conferir no replay, se a gente pega lá, ó. Olha o Nael, braço esquerdo, ó. Caiu esquisito, né? Não sei se foi o braço ou o ombro especificamente. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. Esse é o 30º jogo da história entre Sergipe e Lagarto. Não confundir com os duelos com Sergipe e Lagartense. Tá, são 13 vitórias do Sergipe, 10 empates e 6 vitórias do Lagarto. O Sergipe fez 44 gols, uma média de 1,52 por partida. O Lagarto fez 28 gols, uma média de 0,97 gols por partida. A torcida do Sergipe tenta dar uma animada nesse segundo tempo. A gente lembra, né, que em 2022 as equipes, além do Campeonato Sergipano, se enfrentaram também pela Série D. O Lagarto levou a melhor naquela ocasião, venceu por 2-1 nos últimos confrontos. O empate tem sido a tônica, né? O Lagarto venceu pela última vez em 2022, 2-1 no dia 18 de junho pela Série D. E a última vitória do Sergipe em cima do Lagarto foi um 2-0 em 2022 no Campeonato Sergipano, dia 26 de março. Fala aí, Caro Novaes. Daqui a pouquinho no Sergipe vão entrar o Tony, 19, e o 25, o Arthur Santos. As substituições estão sendo preparadas aqui na beira do gramado. 16 minutos, a bola volta a rolar. Daqui a pouquinho tem o combo de substituições no Gipão, que volta dominando o jogo, assim como no primeiro tempo. Ares, aí Eric, abre o jogo. Felipinho deu e foi receber, hein? Só que o Eric balançou para dentro. Devolve bola. Olha o penal onde tá. Calibrou, bateu a bola, explodiu ali da marcação. Sobra para o Yuri. Finalização. Passa à esquerda do goleirão Fábio. Sem perigo. Os dois zagueiros, hein? Foram pro campo de ataque. Agora sim, as duas substituições. Ícaro Novaes. Ayrton. Manda bala. Confirmando então as entradas do 19, o Tony, e o 25, Arthur Santos. Sai o 7, Mardley, e o 9, Grampola.
Também vem mudança no Lagarto, daqui a pouquinho a gente confirma, e o Nael chorando bastante aqui na área técnica, não vai dar para ele, tá? Pena, né? Uma pena, porque o Nael vinha se destacando, não só no campeonato, e brilhando nas semifinais com um gol em cada jogo, o Catiane. Vai saindo por lesão, e o Sergipe tem Tony e Arthur Santos como novidade, saíram Grampola e Marley. Daqui a pouquinho a Cátia analisa, porque o Sergipe desce. Felipinho. Arthur Santos participa do jogo pela primeira vez. Aí ele faz o passe para Aragão. Levanta a cabeça. Chuveirinho buscando o Tony para participar pela primeira vez do jogo. Olha o Nael aí, olha. Não foi no braço nem no ombro, como eu previa. Foi no tornozelo ali. Vamos confirmar a substituição do Lagarto, Ícaro. Vamos lá, queridão. Entrando o 19, o Emerson. E o 22, o Jerry. E saem o 10, o Miller. E agora aguardando aqui a quem é o outro atleta que vai sair. É o 20, o Nael. Então, ele que sai lesionado, já recebendo atendimento médico aqui. E a lesão do Nael foi no tornozelo direito, tá, queridão? Ele tá aqui já recebendo atendimento e, como eu disse, chorando bastante. Então, duas alterações confirmadas no Lagarto. É, então a gente já rabiscou tudo aqui, viu, dona Catiane? Então, o Lagarto tinha feito uma alteração no intervalo, entrada do Jean em cima do Felipe Alves. O Jean ainda não conseguiu participar do jogo, né? Tirou o Miller, que é o homem, que é a cabeça pensante desse time, né? Até estranha a substituição, olha só, sai chateado, né? Balançando a cabeça negativamente o Miller. Entra o GR22 e o Nael saindo por lesão para a entrada do Emerson. Esse pacoça! Eita nós, hein, Obina! Agora ele deu o passe pro Gasparzinho, fantasminha e camarada, né? Vai, Cati. É uma pena, né, que o Nael tenha saído por lesão, porque foi só por esse motivo, né? Não foi por questão de cansaço, nem falta de rendimento em campo, né? O Nael que fez gols que, inclusive, poderia ter sido decisivo, né? Já que conseguiu o empate no primeiro jogo, né? No jogo de ida, conseguiu marcar nesse jogo hoje também. E na equipe do Sergipe, o Marcelo Martellotti, ele tenta dar um fôlego e tentar marcar gols, né? Porque não adianta criar, ó, de novo. Deixa eu ver o Tony. Toca para o Ares, participando muito do jogo, o volantão número 8 do Gipão. Até o capitão Aragão, dele abre o jogo para Filipinho, corta para dentro, balança para cima da marcação, passe ali na podre para o Arthur Santos. É obrigado a tocar um pouquinho mais atrás com Aragão. Aí ele levanta a cabeça, toca curtinha. De novo Arthur. Aí o capitão desce e fica entre os zagueiros. André Penalva. Olha, falei o nome do Igor Leonardo pela primeira vez no segundo tempo agora, hein? Aos 20 do segundo tempo, para ele fazer um toque de zagueiro para zagueiro. Só dá Sergipe no segundo tempo. Eric caindo pela esquerda nessa etapa final. No primeiro tempo ele jogou no lado direito e deu assistência para o gol. Chamou a falta veio. Participou do jogo pela primeira vez ali o Emerson, número 19, para dar uma cutucada no jogador do Sergipe. Falta marcada. Tá apontando ali o Wagner. Pode complementar, Cati. E aí o Marcelo Martellotti tenta fazer com que o Sergipe marque gols, né? Porque não adianta só criar, como tem criado bastante, né? O segundo tempo inteiro só tem dado domínio da equipe do Sergipe, porém isso ainda não foi convertido em gols. Então talvez a saída do Marley e a entrada do Arthur Santos, que é um atacante que costuma fazer gols, tenha sido com esse objetivo, né? De fazer com que o Sergipe amplie esse placar e não leve esse resultado para os pênaltis. Taislan, de Itabaiana, tá mandando um salve pra secretária, Catiane. Conheço meu amigão aí, Taislan. Um abraço, viu? Fã-clube da Catiane só cresce, Brasil. Levantamento! Fora! Teve uma galera do lado oposto que vibrou gol, hein? Do zagueirão Yuri. Mais uma do Sergipe, a quinta finalização desse segundo tempo, a nona no jogo, você vai ver no replay, ó. Falta do Eric lá no segundo andar. O Cássio não acompanhou. Cabeceou como um mando figurino, né? Bola pro chão. Não sei não se ia dar essa pro Fábio. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Quase 5 mil aparelhos conectados de forma simultânea no YouTube, bombando, 813 mil inscritos e contando. Aí o Tony foi titular, né, nas primeiras partidas na temporada, marcando gols inclusive. Abraço aqui para o Rodrigo Santiago, Bruno Lucas com a gente, Wallace Santana também.
Alô, Vôlei Rangel, Beto Silveira. Audiência qualificada, obrigado, queridaços. Esse Ares abre o jogo pela canhota com o Ian. De primeira para Eric. Faz o tapa na bola, buscava ali o Obina. Jogando demais o Eric hoje, hein? Tony fez a parede pro Eric. Vai fazer nada! E vai tomar cartão! E vai ser, deixa eu confirmar aqui, o Eric vai ser expulso de jogo, hein? O Eric é o único amarelado no Sergipe. O Eric ia se consagrar. Eu acabei de fechar a boca dizendo que o cara tá fazendo um jogaço. E entrar com bola e tudo. Olha lá o Wagner, ó. Se ele guardar o cartão agora, ele vai pipocar. Porque ele já tem amarelo. O Wagner estava em cima do lance. Temos VAR. A gente tem que lembrar, né? Que, enfim, todo lance de ocasião de gol, ele é analisado. O Wagner do Nascimento Magalhães estava perto do lance, vamos ver. Olha lá, o Wagner estava em cima do lance, ele já foi puxando o cartão. Por outro ângulo, o Tony faz a parede, o Eric dribla o primeiro, tapa na bola, tá expulso, né? O Fábio, do jeito que ficou, o goleirão. Pois é, então o VAR vai analisar. Num primeiro momento, eu confesso que achei que havia tido algum tipo de contato. Não tive a certeza, mas o Wagner estava muito bem colocado. Olha lá o Wagner, ó, nitidamente ouvindo o VAR. Que coisa, hein, Catiane? Para você ver como é, como o futebol é, né? O Eric fazendo uma excelente partida, criando muitas oportunidades para a equipe do Sergipe. Poderia consagrar, né, essa sua excelente partida com esse gol, mas aí acabou tomando esse cartão amarelo por simulação, né? O Eric faz essa situação desagradável, né? Que a gente gostaria de ter todas as equipes com os 11 jogadores até o final, mas vai sendo expulso e vai dificultando a situação para o Sergipe, né? Que agora vai ter que tentar arrancar esse segundo gol para não levar essa partida para os pênaltis, tendo em campo a ausência do Eric, camisa 10. É, cara, deu assistência do gol, jogou o primeiro tempo pelo lado direito muito bem, tava destruindo no segundo tempo, ele tem 2 gols no campeonato, né? Natural do Rio de Janeiro, 25 anos o Eric, jogou 3 temporadas no Falcon, 21, 22, 23, chegou para o Sergipe nesta atual temporada, ele que é revelado pelo Fluminense, né? Ou melhor, jogou nas categorias de base do Fluminense do Rio, no sub-15, no sub-17, no sub-20, subiu para o profissional no Taubaté, do interior de São Paulo. Depois foi para o Sobradinho, jogou também no Real Brasília, ambos do Distrito Federal. Aí esteve no Sampaio Correia e de lá veio para o Falcon. Que coisa, né, cara? No primeiro tempo, o Sergipe dominou até a parada técnica. Depois só deu o lagarto. O Sergipe dominou até agora. Vamos ver o que vai acontecer a partir de agora, com o Lagarto com superioridade em campo, numérica, mas sem o seu melhor pensador, que é o Miller, e sem o Nael, seu destaque. Tá desolado o Eric, né? O Eric não se conforma com o segundo amarelo. É o futebol e os vários jogos dentro de uma única partida, meus amigos. É o esporte do impossível, do improvável, do inexplicável. Paulinho, 26. Sergipe já fez 2 substituições. Olha o lagarto. Jean levanta a cabeça. Dominou. Vai fazer. Espetacular, Igor Leonardo. Mais uma vez o goleiro do Sergipe, o Paredão. O Emerson pegou na cara do goleiro Igor Leonardo. A bola bate no goleiro, vai na trave e volta nas mãos dele. Porque sorte é a soma de competência com oportunidade. Você vai ver no replay, o Emerson bate, o Igor defende, a bola vai na trave e sobra para ele. E depois tem uma falta de ataque do Jean Paulinho, desolado. Catiane do céu. Tá preparada, Catiane? E que jogada foi essa, né? O Igor Leonardo, a gente sempre fala nele, né? Desde o início da temporada. E ele faz essa defesaça. Nessa defesa, a bola vai para a trave, volta, né? E na hora que volta, ele consegue novamente pegar essa bola, vai com toda a maestria
manter, né, esse resultado, manter esse empate para a equipe do Sergipe. Que categoria do Igor Leonardo? A gente cansa de elogiar, né? Que excelência. Não cansa de elogiar, porque realmente é um goleiraço, né? 1,87m de altura, 72kg, 30 anos. Olha lá, pra cima, Verdão! Vamos conseguir a classificação, é o Vitor de Lagarto. Galera de Lagarto agora tá empolgada. Abraço pra moçada de Lagarto. Vamos ver como tá reagindo a internet. Já passamos dos 5.200 aparelhos conectados de forma consecutiva aqui no YouTube, tá? Renato Fontes com a gente, Sérgio Augusto, Maria Claudicélia, Bruno Lucas, muita gente comentando sobre a questão da arbitragem, né? Da arbitragem de fora, que foi um pedido aí do Lagarto, né? Que tem lá no regulamento, como a gente já explicou no primeiro tempo. O juiz estava muito em cima do lance, muito, e foi muito convicto, né? O VAR, que está sendo aí dirigido pelo sergipano Michel Vinícius Freitas, interviu, como sempre, né? Deu a opinião dele. Se o VAR achasse algo diferente da opinião do juiz, ele pediria a revisão do lance, que não foi feito. Então segue o baile. A verdade, meus amigos, que nós temos 28 minutos e meio do segundo tempo, 1 a 1, o Sergipe com 1 a menos, e tem muita emoção para rolar ainda. A bola vai sobrar lá para o goleirão Fábio. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. G Barbosa, entre um lance e outro, seu desconto está garantido. Use o cupom FUTEBOL15 no site. Aí a bola chega pela esquerda com Ian Barreto. Obina, balança ali para cima da marcação do Paulinho. Nada marcado, né? O Obina e o Ian pediram a falta. Olha o Paulinho, olha o Paulinho. Imagina se isso tem 1,90m de altura, hein? O Paulinho é invocado, o número 2 do Lagarto. Vamos caminhando para 30 minutos do segundo tempo. E olha aí, então, uma informação interessante assim, né, para se comparar. Hoje o Sergipe jogando contra o Lagarto com menos 1. E em 2021, quando aconteceu a final entre Sergipe e Lagarto, quem ficou com menos 1 foi a equipe do Lagarto. E naquela ocasião a equipe do Lagarto perdeu por 3-1 e o Sergipe se consagrou campeão. É, o jogo da volta foi em Lagarto, né? O título foi conquistado dentro do Barretão. Hugo, aí Juan. Curioso que o Eric era o único jogador de Sergipe amarelado. Bola lá pela direita. Emerson. Vai para cima da marcação do Arthur. Balança para dentro. Faz o passe dele a Thiaguinho. Ele para cima do Ares. Thiaguinho toca curtinha. A bola sobra para Paulinho. Fechando ali o lateral. Levantamento. Igor Leonardo cata firme dele. E agora o goleirão do Sergipe vai ganhar segundos preciosos. Sempre que puder, né? Porque, bom, prejuízo, prejuízo, o goleiro vai fazendo um jogo espetacular, né? Se for para pênaltis, deve estar ali motivado o goleirão do Sergipe. Assim como tem um goleiro muito experiente, também o time do Lagarto. A gente está vendo no canto baixo da sua tela, no rodapé aí, ó, que o Sergipe está preparando mais uma substituição para tentar aí responder a essa expulsão do Eric, que vinha sendo talvez o melhor jogador do Sergipe em campo na partida. Emerson, corta para dentro. O Lagarto tenta empurrar o Sergipe na defesa. Só dava Sergipe até então. Passe de primeira. Emerson vacilou, mas conseguiu chegar antes do Tony. Aí Paulinho. 31 segundo tempo com o Sergipe e um Lagarto. Semifinais de arrepiar no Sergipão 2024. Thiaguinho. Aí ele dá uma fatiada na bola. Leozão. Deixa ela passar para Paulinho. Ultrapassa a linha que divide o gramado. Toca rente a linha lateral. Buscando o jogo para o Jerry. Aí o Jerry de canhota, inverte. Roda a bola de um lado para o outro. A equipe do Lagarto tentando achar uma brecha. Tentando furar o bloqueio vermelho. Esse é Thiaguinho. Abre os braços. Cadê o Miller para pensar o jogo, hein, Tatiane? Tá fazendo falta. Cadê agora, né? Na equipe do Lagarto. Cadê o 10? Hugo. Thiaguinho de novo. Faz o passe para o Emerson, rente a linha lateral, vai no X1 para cima do Filipinho. Marcação dobra para cima dele, linha de fundo, bem, Filipinho, fechou a casinha. Está jogando para Arthur, mas não tem ninguém, né? Aí ele manda para o ataque para o Tony na correria, mas antes dele chegou o Hugo. Juan faz o passe entre linhas, Thiaguinho corta para dentro, calibrou para o chute, abriu, bateu para o gol. Sem força suficiente, fica tranquila ali para o goleirão. Igor Leonardo,
futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. Ayrton. Ricardo Novaes. O 8 do Sergipe, Areis, vai sair de campo e dar lugar ao 18, o Natan. Portanto, terceira modificação da equipe do Gipão. Areis sai de campo. Natan é a novidade. Natan, jogador aí de 24 anos, está chegando para fazer mais uma participação. Ele que é natural de Aracaju, né? Natan aí vestindo mais uma vez a camisa do Gipão. Foi formado na base do Palmeiras. Jogou no Barra, no Falcon, como profissional. E está aí tendo mais uma oportunidade no Gipão. Bola acaba sobrando para o Lagarto. Bom passe, vai fazer! Fora, Jean! Ele soltou uma bomba do jeito que veio, arrumou o corpo. Não sei se já estava impedido. A gente vai conferir no replay. Aos 33, olha só o passe do Emerson, hein? O Jean arrumou o corpo e soltou uma impedimento. Pedrada, impedimento marcado, né? Segundo impedimento contra ataques do Lagarto no jogo, o primeiro nesse segundo tempo. E olha lá o Igor, né? Fazendo a dele, né, Cati? Porque tá vendo que o time tá nas cordas. É, e acho que quando chega, né, nesse momento de jogo, vendo que a equipe do Sergipe tá sofrendo, né, com a pressão da equipe do Lagarto, tanto por conta também da expulsão, né, jogando com menos um, talvez o Igor Leonardo, ele prefira pegar essa responsabilidade para ele, né, levar esse empate, segurar esse empate até o final e quem sabe decidir isso nos pênaltis, que aí o Igor Leonardo faz isso com muita categoria, talvez ele prefira, né, chamar essa responsabilidade para ele e tentar garantir a classificação do Sergipe nas penalidades máximas. Já passamos dos 5.500 aparelhos conectados de forma simultânea. Já chega dando a moral pra gente, dá um joinha, né? Quanto mais likes a gente tiver, maior vai ser o impulsionamento para que outros aparelhos também continuem e sigam assistindo a gente, tá? Se inscreve no nosso canal, vem fazer parte do nosso time. Já passamos dos 813 mil inscritos. Próximo domingo, 18h, estreia a nova temporada do Canta Comigo. Apresentação do Rodrigo Faro. Imperdível, Canta Comigo, top demais. Ó, o Emerson. Chutou um pouco ali o jogador do Sergipe. Lá vem Lagarto. Tenta botar pressão o time verde. 35. Esse é Thiaguinho. Abre o jogo pela direita, Paulinho. Sergipe se defende. Corta pra dentro, Paulinho. Mexe a bola, faz os jogadores do Sergipe correrem atrás dela. Tenta o espaço, bateu, desviou. E a bola sobra pro goleirão Igor Leonardo. Agora, Catiane. Virou uma blitz, né? Muito bom o jogo. Jorginho aqui de Aracaju, mandando mensagem no zap. Valeu, Jorginho! Abraço pra você, querido. Obrigado aí pela participação. O Cati, depois da expulsão, só dá legal. É, e vai se repetindo a história que nós contamos nesse primeiro tempo, né? Do início do segundo tempo, só tava dando o Sergipe, e aí teve aquela pausa por conta da expulsão, o Sergipe com um a menos dentro de campo, e aí retoma, né, o ataque da equipe do Lagarto, que tem dominado ali a partida, metade, né, desse segundo tempo, praticamente o tempo inteiro, só tem dado o Lagarto. Jerry faz o passe, a Dedeco, ele para Juan, tenta entre linhas, Aragão, mas bate e volta, né? O Sergipe não está conseguindo trocar três passes. 36 minutos. Ainda tem duas substituições para fazer o professor Marcelo Martelotti do Sergipe. O Lagarto também fez três, tem duas. Thiaguinho cortou para dentro. Bem, gigante a recuperação ali do Yuri Pedral. Não consegue sair das cordas do Sergipe. Aí o Paulo Salles, de duas de gandula. Joga a bola nas mãos do Paulinho, que cobra do lateral para Leozão. No círculo central ele busca jogo para o Cássio. Olha onde está o lateral esquerdo. Fez o passe. Trabalho de pivô do Jean. Rolou mais atrás para Thiaguinho. Abre jogo para Paulinho. Aí o Paulinho balança para cima da marcação. Corta para dentro. Devolve bola para Thiaguinho. Thiaguinho para cima do capitão Aragão. Deu e foi receber. Thiaguinho balança para cima. Um, dois na marcação. Dele para Jean. Se movimentando o Lagarto. Paulinho de novo. Corta para dentro. Tenta o ataque. Gira a bola o Lagarto. Esse é Hugo. Lateral.
Zagueiro que já jogou de lateral, né? Abre jogo pro Emerson, bico da grande área, com espaço. Tenta o passe pro Dedeco, corta pra esquerda, chega ali na recuperação o Sergipe. Olha onde tá o Tony, o centroavante. Meu Deus! É uma blitz do Lagarto! O Sergipe não consegue sair das cordas. Tiaguinho, levantamento no segundo pau, passa por todo mundo. E a bola sobra com o Emerson, faz o toque. Dedeco, Cássio, Juan, calibrou, bateu, explode na marcação. E aí, olha onde está o jogador mais adiantado do Sergipe, na intermediária. E pode dar boa agora. Robina, ouça o frisson da torcida do Gipão. 38, Robina levantou para o Tony, driblou para trás, vai fazer. Mete um gol inacreditável. Eu só acredito porque estou narrando. Arthur Santos perde um gol inacreditável aos 38 minutos do segundo tempo. Sem goleiro. Dentro da pequena área, num contra-ataque avassalador do Sergipe, você vai conferir. Obina pro Tony, que já perdeu a chance aí, ó, de finalizar. Ele tira do goleiro. Toca para o Arthur. Inacreditável o gol que perde o Sergipe, Catiane Peixoto. Gol que poderia definir, né, o resultado desse jogo. O Arthur Santos, cara a cara, sem goleiro, na verdade, né, poderia ter mandado essa bola e ampliado o placar em cima da equipe do Lagarto. O Arthur Santos, que costuma fazer gols, vai desperdiçando essa oportunidade. Que momento vive a equipe do Sergipe já nesse finalzinho do segundo tempo, hein? E o Tony, cara, centroavante. Pensei que ele ia finalizar de primeira, livre de marcação. 39, torcedor. Segura coração, olha o Lagarto chegando. Jerry corta para dentro, perna esquerda, faz o passe na entrada da área. Vai fazendo linha de passe o Lagarto. Paulinho chuta de qualquer jeito, pimba! Solta o bico na criança. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Aluguéis de kart, agende seu horário. Alfa Kart, venha sentir essa emoção. Inacreditável o gol que perdeu o Sergipe. Primeiro com o Tony, depois com o Arthur Santos. 40 minutos do segundo tempo, galera. Vamos indo para os pênaltis nesse momento para conhecer o primeiro finalista do Sergipão 2024. Tenta o drible, Paulinho. Felipinho, melhor dizendo. Aí o autor do gol do Sergipe. Manda para ninguém, não teve domínio o Natan. Volta a pressão do Lagarto. É blitz verde para cima do Sergipe. Cássio abre bola. Pela esquerda busca Emerson. Ele balança para cima da marcação do Arthur Santos. Chuveirinho na marca do pênalti. A bola sobrou. Tira de qualquer maneira. Pau de ataque, né? Futebol na TV Atalaia, sua paixão no campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. Segunda, dia 22, 10h30 da noite, estreia nova temporada de A Grande Conquista, o reality completaço da Record. Apresentação, Raquel Sherazade e Caro Novaes. Mexeu o Lagarto, saiu o 7, o Juan, entrou o 17, esquerdinha. É, o Juan estava amarelado, né? Então deixa o campo para entrada de esquerdinha. Quarta substituição do time Papajaca. Olha o Igor Leonardo. Ganha preciosos segundos o goleirão do Sergipe, que fez defesas incríveis no jogo de hoje. Para variar, né? 41,5. Tony na disputa aérea. Vamos ver o Obina. Evita a saída da bola. Toca atrás. Ianeri, lateral Sergipe. Banco de Sergipe todo de pé. Olha lá a comissão técnica. Sergipe que não troca passes no campo de ataque tem um tempão. Fala, craque. Quem mexe também é o Sergipe, sai o 11, o Alas Obina, entra o 22, o Dudu. Portanto, também responde com a substituição o Marcelo Martelotti, bota sangue novo no Gipão, Dudu tá em campo. 42, galera! A essa altura, quem fizer um golzinho aí, garante a vaga na final, né? Esse é Natan, no talento.
faz o passe mais atrás para Penalva. Valoriza a posse de bola no campo de ataque do Sergipe, até para respirar um pouquinho depois dessa blitz do Lagarto. Felipinho levanta a cabeça por elevação, tenta o passe ali no próprio Dudu. Contra-ataque do Lagarto, hein? Contra-ataque do Lagarto. Tentava inversão de bola o Thiaguinho. A bola bate nas costas da zaga e Penalva. Aí Dudu. Dudu revelado pelo CRB, né? Garoto Dudu, lateral direito. E aí falta do Cássio. Deixa eu ver. Não, né? Juan e Nael. Os amarelados da equipe do Lagarto. Ambos já não estão mais no gramado. Portanto, amarelinho agora para o Cássio. 43, Cate, ponto de acréscimo. Oh, nós tivemos alguns momentos de jogo paralisado, né? O atendimento do Nael, a expulsão do Eric, algumas substituições. Acredito que o árbitro Wagner Nascimento deve dar aí uns 5 minutos, né, de acréscimos nesse segundo tempo. Deixa eu ver ali. Dudu vai para cima da marcação. Bom drible, linha de fundo, cruzamento na boca do gol! Salva de novo o Fábio! O Arthur Santos não está acreditando, né? Essa já é a mais difícil, porque foi uma bola dividida, bem verdade. Sobrou para o Fábio, mas teve a chance. 43! Agora não tem mais tática, né? Agora é no coração. Genário Santos, um abraço para você, queridaço. Tamo junto, obrigado aí pela moral. Abraço para o Nilson Cabeleireiro lá na minha Nossa Senhora das Dores. Obrigado. Thiaguinho, Paulinho. Boa leitura ali do Ian Barreto. Recuperação do Sergipe. Vamos ver o Arthur. Vai com ela dominada. A marcação vai dobrar para cima dele. Deu um passo um pouquinho atrás do Natan. Ele teve que acertar a passada. Por baixo. Roubada limpa na bola. O Natan ficou pistola com o coleguinha, né? Porque recebeu a bola nas costas. 44. Vem Lagarto. Esse é esquerdinha. Participa do jogo pela primeira vez. Entrou há pouco. Ele para Thiaguinho. Jogadores extenuados a essa altura, pelo cansaço, pela pressão psicológica, lógico, né? Pisa na bola, 44 e meio. Estamos na expectativa dos acréscimos da arbitragem. Olha a saída de bola equivocada do Sergipe. Jean foi para a linha de fundo, brecou. Penalva, tranquilo. Recuperação sossegada do Penalva. Não tem ninguém na frente, né? Ninguém na frente, a bola sobra Fábio Lima. Mais 7. 7. 7 minutos de acréscimo. Vamos a 52 nesse segundo tempo. A gente está vendo o replay do lance do Jean. O Penalva foi na disputa limpa, né? O banco do Sergipe está pedindo amarelo para tudo. Finalização ali direto para o gol, direto para fora. Tem jogador do Sergipe desabando ali no gramado, claro, né? Para dar aquela respirada. Você já respirou, dona Tatiana? Não, nesse jogo aqui eu não tive tempo não para respirar ainda. Tu teve o coração aceleradíssimo. Que jogão, né? A gente já esperava, né, Ayrton, que esse jogo fosse eletrizante, mas ó, conseguiu superar todas as expectativas. Eu tô aqui, ó, ofegante, tanto quanto jogadores. Já passamos de 6 mil aparelhos conectados de forma simultânea no YouTube, hein? A galera tá quebrando a internet. Quase 46, mas temos jogo, hein? Ih, vai tomar amarelinho agora o Guilherme, né? Ué, e agora ele meteu um miguezaço, né? Porque o juiz apitou. Não entendi, foi nada agora. O que é isso, Brasil? Um showzinho. Ué. Que cena, que momento, hein? Nós estamos acompanhando. Olha lá o Igor, ó. Vai bater um tiro de meta. Puxa! Eu, hein? Essa aí eu nunca tinha visto. Vamos lá. Tiro de meta cobrado. 46,5. Tony raspa de cabeça. Arthur Santos. 2 na marcação. Falta de quem, hein? Porque teve um bração do Arthur. Falta no Arthur, né? Tá apontando ali. Falta do Lagarto. A 10ª desse segundo tempo. 14ª no jogo. O Paulinho é enjoado. O Paulinho é aquele jogador. Olha lá. Tá na resenha. Ali o garoto Dudu na bola, o Ian Barreto também, ó, o treinador Marcelo Martelotti, ó. Banco do Sergipe de pé. Quem fica de pé agora é o povão, né? A galera vermelha tá com a emoção daquele jeito no finalzinho do jogo. 47, temos 5 ainda, hein? Vamos a 52. O Sergipe tem uma oportunidade na bola parada. O Lagarto coloca
9 jogadores de linha para defender esse lance. O Sergipe ataca com 4. Levantamento no segundo pau. De soco o goleiro Fábio. Despacha a esquerdinha. Aí Felipinho tenta o passe Arthur Santos. Limpa a jogada segundo a arbitragem. Sai jogando. Recuperação. Felipinho deu o toque de calcanhar. Linha de fundo. Será que chega Arthur? Chegou, mas o cruzamento foi fraco. E o Cássio tira para a lateral. Não chega o Jean. O Sergipe mantém a posse no campo de ataque. Cobra o lateral mais atrás. É com emoção. Chuveirinho na marca do pênalti pro Tony de cabeça mascado. E a bola fica tranquila. Olha o show que o torcedor do Sergipe tá dando aí na arquibancada da arena, hein? As luzes dos celulares acionadas. E o Natan com a bola do meio campo pro goleiro Igor Leonardo. Despacha pro campo de ataque. Leozão raspa de cabeça na contramão. Vai sobrar pro goleiro Fábio. 48! 6.600 aparelhos conectados e contando e subindo. Foguete não dá ré, né? Arthur Santos, posse de bola para o Sergipe. Faz o passe a Natan com espaço, hein? Carrega o Natan, perna direita, levanta a cabeça. Fez o toque para o Tony, que achou que tinha mais alguém de vermelho, né? E Paulinho devolveu. Tony, Natan, deixou para trás. Linha de fundo, levanta a cabeça, perna esquerda, cruzamento no segundo pau. Dudu, fora! Dudu quase se consagra. Você percebe que ele não é dos mais altos, né? E o Sergipe parece, Cati, nesses minutos finais, está um pouquinho melhor fisicamente. É o que dá para se notar, né, com a equipe do Sergipe. Voltou a pegar um pouquinho de fôlego, né, apesar de estar com um a menos. Conseguiu criar nessa reta final algumas oportunidades e dessa, né, com o Dudu. Foi um grande passe ali do Natan, o Dudu cabeceou bem, só que um pouquinho sem direção e acabou desperdiçando mais uma vez a oportunidade de matar o jogo, né? A segunda oportunidade que o Sergipe vem desperdiçando. Olha nessa reta bola, final. Penal, a bola sobra na caixa ali do esquerdinha, 1, 2, 3, sobrou o bração do esquerdinha, né? E vai tomar um cartãozinho. É o chamado, viu, Ícaro Novaes, picolé de osso. Cartão amarelo aí pro esquerdinha. Vai fazer a última alteração, Lagarto, não é isso, craque? É isso mesmo, vai sair o Paulinho. Não, agora já corrigiu aqui o 3. O Leozão, portanto, para a entrada do 11, o Cafu. Está confirmado, então, a última alteração da equipe do Lagarto. Possa ser, né, que seja para cobrar pênalti, né? O Cafu é um homem de bolas paradas, participa aí do seu 11º jogo. No campeonato é o Otacílio Brito Nunes, carioca de Niterói, está com 28 anos, revelado na base do Flamengo, jogou com Diego, Leandro, Damião, Pedro, Elano, Conca, rodou meio mundo, né? Jogou no futebol de Portugal, no futebol da Índia e está aqui se aventurando pelo futebol sergipano. Otacílio, artisticamente conhecido como Cafu. 50 minutos e meio, meus amigos. O campeonato sergipano já teve vários gols no último minuto, vocês lembram, né? Vamos lá, com esse resultado a decisão vai indo para os pênaltis. Esquerdinha, corta para dentro, deixou o primeiro, o segundo para trás. Natan, roubada limpa na bola. Olha o Sergipe, 3 contra 2. Aragão conduziu, tá pedindo bola desesperadamente. Dudu, solta a bola, Fominha. Que é isso, Aragão? O Dudu só faltou pedir pelo amor para receber essa bola na frente, e o Aragão não soltou a bola, Catiane. E o Dudu, além de pedir, ainda apontou a direção, ó. Você percebe ele lá na frente apontando, né, pedindo essa bola para o Aragão soltar, para que ele pudesse fazer alguma finalização lá na frente, mas aí foi Fominha, segurou essa bola, acabou não passando, né? Mas bom, falta marcada. É bem verdade, deve ser o último lance do jogo, né? 51,5, tem uma falta. No ataque o Sergipe, possa ser que seja uma jogada ensaiada ou uma última finalização. O Martelotti está sinalizando alguma coisa, você confere aqui, ó, no canto baixo da sua tela. O treinador sinalizando alguma coisa para os jogadores do Sergipe. Deve ser o último lance do jogo. Já vamos para 52, deu 7 de acréscimo, você viu que deu uma olhadinha ali no relógio. O Wagner do Nascimento Magalhães do Rio de Janeiro. Aí o excelente Fábio, experiente goleirão do Lagarto, pede ali 4 homens da barreira, como você vê ele apontando. Na bola, Ian Barreto, André Penalva,
tem uma conferência vermelha, né? Olha o Martelotti conversando ali com o Alex Gomes Stefano, o quarto árbitro. E o Wagner está tendo dificuldade para tirar os jogadores do Lagarto da bola, né? Os jogadores do Sergipe estão tentando arrumar. Os jogadores do Lagarto estão ali cadenciando. Você vê o Hugo, né, que ergueu a braçadeira de capitão desde a saída do Miller. Cabeça pensante do Lagarto. Verdade seja dita, desde que o Lagarto tem um jogador a mais com superioridade, a bem verdade, teve duas chances. O Sergipe também, né? Ian Barreto. Pode ser a última bola do jogo. Já estamos caminhando para 53 minutos, senhoras e senhores. Vai bater direto, né? 53 ele não vai tocar para ninguém, nem vai cruzar. Vai que cola na bola parada. Autorizado. Ian Barreto respira fundo. Perna esquerda na bola, bateu! Para fora! E aí vai acabar o jogo, né? Olha lá, já vai pedir a bola o Wagner. Dá a bola aqui, jogador. Você vai conferir no replay? Essa foi a 10ª finalização do Sergipe, incrível, né? No segundo tempo. Final de jogo, meus amigos! Com 53 minutos do segundo tempo. Terceiro encontro na temporada entre Sergipe e Lagarto, terceiro empate. Na primeira fase, eles se enfrentaram e tiveram 0-0 na quarta rodada. E nos dois jogos das semifinais, 1-1 lá, o Lagarto saiu na frente com um golaço do Nael. O Yuri Pedral empatou para o Sergipe. 1-1 cá, com o gol do Filipinho aos 17. E o empate do mesmo Nael aos 26, que saiu lesionado. Uma pena, né? Porque vinha fazendo a semifinal de exceção o Nael. Catiane Peixoto do céu, Cati, que semifinal é essa, hein? Rapaz, a mão começou a suar, viu? Quer de arrepiar mesmo, a gente sabe que, ó, jogo bom, campeonato bom, é quando a gente chega na semifinal, na reta final do campeonato e não tem nada definido, né? E isso foi se consagrando em todas as partidas. E agora, dessa vez, jogo de volta, partida decisiva, Lagarto e Sergipe, na verdade hoje Sergipe e Lagarto, né? Se enfrentaram mais uma vez terminaram esse jogo no empate, só que nessa reta final, na fase, né, semifinal, o empate leva para os pênaltis, já que nenhuma equipe tem vantagem, né, por estar em casa, enfim. Então vai tudo para os pênaltis e a gente vai tendo um jogão, né? Foi jogo os 90, mais que isso, né? Mais que 90 minutos de jogo, foi jogão o tempo inteiro. Uma excelente partida, viu? Uma das melhores partidas do campeonato todo. E agora vamos para os pênaltis, né? Aguentar o coração mais um pouquinho, o torcedor que está aflito, torcedor que está com o coração acelerado, aguentar mais um pouquinho, porque essa decisão vai para os pênaltis. É, o torcedor do Sergipe, não vou secar, lógico, né? Mas isso é uma informação jornalística, né? Temporada passada. Com base Sergipe, em dados, inclusive. Sim, o Sergipe foi para os pênaltis, né? E acabou sendo eliminado para o Itabaiana, que viria a ser campeão sergipano. Nessa temporada, a gente está vendo aí os gols do jogo, né? O Eric, cara, que pecado, né? O Eric vinha fazendo o melhor jogo dele com a camisa do Sergipe disparado, vinha sendo o destaque da equipe em campo. Teve a chance do gol, né? Aí a gente não vai julgar, né? Mas ele optou em não finalizar, tentou o contato ali do goleiro, o juiz estava em cima do lance. Ele acabou, segundo a arbitragem do Wagner do Nascimento Magalhães, cavando um pênalti, né? Já tinha amarelo, tomou o segundo, foi expulso aos 26 minutos do segundo tempo. Desde então o Sergipe jogou com um a menos. E aí, Catiane, pressão do Lagarto. Só que a mesma quantidade de chances reais de gol que o Lagarto teve, duas, o Sergipe também teve. E eu diria até mais claras, né? Porque aquele lance do Tony com o Arthur Santos, o Tony recebe uma bola, ele e o goleiro. Ele tenta driblar o goleiro, perdão. Não consegue, toca para o Arthur na pequena área que finaliza para fora e depois teve ainda o Dudu. No enredo todo, tá justo o empate? Ah, foi justo sim. E ó, a gente falava, Ayrton, sobre como reagiria o Sergipe com a expulsão do Eric, né? O Eric que vinha fazendo uma excelente partida. E a gente sabe que a equipe sente, né? É um a menos em campo e uma partida decisiva. Mas apesar disso, o Sergipe não baixou a cabeça, né? Caiu um pouco o rendimento, é comum. O Igor Leonardo precisou dar uma segurada no tempo, né? Fazer esse tempo passar um pouco mais rápido para poder segurar esse empate. Só que o Sergipe não ficou somente focado nessa de segurar esse empate, né? Arriscou, tentou ampliar
para tentar matar esse jogo antes, né, de encerrar esse segundo tempo. Então, apesar de estar com menos um, o Sergipe ainda conseguiu lidar bem com essa situação, contornou bem essa situação e conseguiu criar oportunidades de gol, inclusive perdeu o gol que quase todo mundo estava gritando praticamente gol já naquela jogada ali do Arthur Santos, que desperdiçou essa oportunidade, né? Sim, e também grande oportunidade do Emerson, né, para a equipe do Lagarto, a gente lembra. E o Igor Leonardo defendeu, a bola bate na trave e volta no próprio Igor Leonardo, né? Quase 7 mil aparelhos conectados. A partir de agora, meu irmão, é só você compartilhar, avisar para todo mundo aí que a cobrança de pênaltis, as cobranças de pênaltis vão definir o primeiro finalista. Amanhã, Confiança e Itabaiana, 5 da tarde aí mesmo na Arena Batistão, vão decidir a segunda vaga na final. Na ida, 2-2 em Lagarto, né? O Confiança sai na frente como visitante por 2-0 e Itabaiana busca um empate. Então amanhã é a mesma situação que hoje, né? Se tivermos um vencedor com bola rolando, esse vencedor vai para a final. Se tiver um empate de novo, teremos pênaltis. As duas finais, quarta-feira o primeiro jogo. E aí, no sábado que vem, 4 da tarde, estaremos juntos com exclusividade para contar a história e conhecermos o campeão sergipano de 2024. A gente lembra que o Atlético Clube Lagartense tem um título sergipano, né, que foi lá em 1998, mas o Lagarto Futebol Clube não tem títulos no seu futebol profissional. A melhor campanha foi o vice-campeonato de 2021, quando perdeu a final para o Sergipe, que por sua vez é o maior campeão estadual, tem 37 títulos na sua galeria, o último deles em 2022. Agora é o seguinte, corrente feita, né? Aí os jogadores do Lagarto, naquela oração, na última palavra de positividade, possivelmente aí do Paulo Salles, o treinador, também dos líderes do elenco, o goleirão Fábio. Agora a gente vê a corrente da equipe do Sergipe, toda a comissão técnica, jogadores, aquela palavra de incentivo final, né? Para que os jogadores possam entrar com a cabeça no lugar, para ir cada um para suas cobranças. 5 cobranças para cada lado, para a gente conhecer, isso não é empate, né? Se a gente não for para as alternadas, para a gente conhecer aí o primeiro finalista do Campeonato Sergipano, eletrizante Campeonato Sergipano, meus amigos. 56 partidas, 133 gols até agora, uma média de 2,42 gols por jogo. O Sergipe, com esse gol, chegou aí ao seu 14º gol marcado e 6 sofridos, é a sua campanha. Já o Lagarto tem 17 gols marcados e 11 gols sofridos. Corrente aí do Sergipe. E aí naquele grito de guerra final, você acompanha aí o treinador Marcelo Martelotti. Ô Ícaro, os jogadores já tiraram um tosse para saber qual lado vai ser, quem começa cobrando, você já conseguiu ver aí? Ayrton, conversando aqui também, inclusive com a Polícia Militar em relação à segurança, né, para fazer um cordão de isolamento aqui, por toda a estrutura, tudo isso foi considerado, inclusive pelas imagens do VAR também, foi ponderado de que o melhor local para as cobranças das penalidades seria no setor norte aqui do estádio, nas cadeiras vermelhas, onde está a torcida do Sergipe, então daqui a pouco vai estar todo mundo se dirigindo para lá. Sobre a relação de atletas que vão cobrar, a gente está aguardando aqui as duas equipes para poder confirmar aqui na transmissão. Aí o torcedor do Lagarto, ó, alguns quietos, outros tentando extravasar cantando, né? Aí você tá vendo o quarto árbitro Alex Gomes Stefano, por solicitação do Lagarto, arbitragem de fora do estado, né? Tivemos Wagner do Nascimento Magalhães do Rio de Janeiro como árbitro principal, auxiliado pela Márcia Bezerra Lopes e pelo Fábio Pereira. Claro, né? Ele teve participação decisiva no jogo, né? Porque o que poderia ter sido um pênalti para o Sergipe, ele estava em cima do lance convicto, não só não marcou o pênalti, como deu aí o segundo cartão amarelo para o Eric, que vinha sendo dos destaques. Esses aí é experiência e qualidade demais, né? Os dois goleiros. Teremos um grande duelo também embaixo das traves, né, Cati? É, são dois goleiros que fizeram um campeonato brilhante, né, até aqui. Tanto o Igor Leonardo, da equipe do Sergipe, quanto o Fábio Lima, né, da equipe do Lagarto. Os dois muito experientes, que fizeram excelentes partidas, inclusive foram grandes responsáveis por bons resultados em suas equipes. Ayrton. E agora vai ser um duelo daqueles, né? Bora ver quem vai levar a melhor. Ícaro Novaes.
Por enquanto, confirmados os 5 batedores do Lagarto: o Paulinho, camisa 2, o Jean, 9, o 11, Cafu, o 17, Esquerdinha, e o 22, o Jerry. Lembrando que eles podem alterar a ordem de quem vai cobrar, né? Isso é liberado pela arbitragem. Esses serão 5 do Lagarto, 5 do Sergipe, a gente segue tentando confirmar. Dos 5, 4 jogadores do Lagarto que entraram no decorrer do jogo. O único que começou como titular é esse aí, ó, Thiaguinho. Thiaguinho, que é, né, o cobrador oficial de pênaltis. Ele e o Felipe Alves. Felipe Alves não está mais em campo, foi substituído no intervalo pelo Jean. Thiaguinho abre as cobranças, o Lagarto começa batendo. Thiaguinho é jogador destro, número 21. Ótimo jogador, por sinal, né? Grande campeonato do Thiaguinho. Thiaguinho contra Igor Leonardo. Tamo juntão, galera! A partir de agora vamos conhecer o finalista do Campeonato Sergipano. Thiaguinho, ele contra Igor. Thiaguinho, perna direita, bateu! Gol! Gol, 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 gol! Abre o marcador, o Lagarto, 1-0. Converte o primeiro pênalti. Thiaguinho, camisa 21. E aí o torcedor não sabe se grita, se... respira fundo, né, Cátia? Se respira aliviado, né? Mas o Thiaguinho bateu bem, né? Mandou essa bola forte, um pouco alta, mandou no lado certo, né? O Igor Leonardo acabou caindo pro lado contrário e vai dando esse respiro, né? Esse suspiro de alívio pra torcida do Lagarto. Não saiu na foto o Igor Leonardo. Chama a experiência de Diego Aragão, o Sergipe, para abrir a sua série de cobranças. Aí a experiência de sobra para os dois lados, né? Para os dois lados, porque o Fábio Lima está no gol do Lagarto. Aragão de perna direita contra Fábio Lima. Lá vai o capitão. Aragão corre lentamente para a bola, perna direita, bateu, gol! Gol, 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 gol! Extravasa o capitão. Goleiro de um lado, bola do outro. Assim como na cobrança do Lagarto. Bateu firme, sem chance, para o goleiro Fábio, que foi para o seu lado direito. Aragão bateu cruzado. Empatada a série de penalidades em 1-1. Vamos ver quem vem para a segunda cobrança do Lagarto. É decisão, galera! Vale a primeira vaga na grande final. 8 mil aparelhos de forma conectada simultaneamente. Cafu entrou aos 40 e todos. Cafu entrou aos 40 e todos, a gente dizia. Deve ser para cobrar pênalti. Ah, vem Cafu, canhoto. Mais um canhoto pro Lagarto. Cafu de perna esquerda contra Igor Leonardo. Autorizado Cafu. Ele que é homem de bolas paradas quando tá em campo. Autorizado. Pensativo. Respira fundo. Estamos na expectativa, lá vem ele. Perna esquerda, paradinha, Cafu bateu! Igor Leonardo! Defende o primeiro goleiro do Sergipe! O Cafu esperou uma vida. Foi caminhando lentamente, deu uma paradinha no meio do caminho. Bateu a bola no canto direito do Igor Leonardo. E caiu para fazer a defesa, Cati. Bateu bem o Cafu, né? Mas o Igor Leonardo, ele já havia chamado essa responsabilidade para ele desde o segundo tempo e faz uma defesaça, né? Que partida vai fazendo o Igor Leonardo, segurando aí esse resultado, por enquanto, favorável à equipe do Sergipe. Natan é o responsável pela segunda cobrança do Sergipe. Entrou com a bola rolando. Ele que é sergipano, mas passou a base inteira no Palmeiras. De perna direita, Natan. Ele contra Fábio. Tem a oportunidade de colocar o Sergipe em vantagem. Natan caminhou, bateu. Gol! Gol, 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 gol! Passa à frente o Sergipe e abre vantagem 2-1. Duas cobranças do Sergipe, 2 gols. Diego Aragão e Natan. Duas cobranças do Lagarto, um gol do Thiaguinho. E o Cafu parou no goleiro Igor Leonardo. Emoção do jeito que o torcedor gosta. Já passamos dos 8.600 aparelhos conectados de forma simultânea. Mais um canhoto, hein? Só canhotinhos. Até agora para a equipe do Lagarto. Dessa vez esquerdinha, outro que entrou no decorrer do jogo.
pode empatar o jogo para a equipe do Lagarto, o Sergipe pode ainda ampliar. Esquerdinha, caminha para ela, bateu! Gol do Lagarto! Gol, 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 gol! E o Igor Leonardo chegou inteiraço na bola. Mas o Esquerdinha bateu firme, mesmo o Igor chegando, não conseguiu defender. Está empatada a decisão. Só que o Lagarto já cobrou 3. O Sergipe vai para a terceira. O goleirão Fábio ali se aproxima, o torcedor do Lagarto. O torcedor do Lagarto está ali apreensivo, não sabe para onde olha. Arthur Santos na bola. Camisa 25, outro que entrou já com bola rolando. Teve uma oportunidade daquelas, né, para matar o jogo aí mesmo nessa baliza. Arthur Santos, camisa 25. Perna direita na bola, ele contra Fábio. Aí o Arthur respira, demora ali para contar os passos para poder fazer a sua cobrança. 1, 2, 3, 4, 5 passos da bola, Arthur Santos. Chega na risca da grande área, vem reto para ela. Autorizado o jogador do Sergipe, Arthur Santos, respira fundo, perna direita, bateu, gol! Gol, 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 gol! Mantém a vantagem o Sergipe, Arthur Santos, e agora ele deve ter tirado uma tonelada das costas, né, Cátia? É, tira um peso, né, das costas, já que desperdiçou a oportunidade de resolver, né, de definir a partida já no finalzinho do segundo tempo. E por enquanto vai dando o Sergipe, né, Sergipe que vai segurando essa vantagem. Vamos ver aí quem será esse primeiro finalista, né, do Campeonato Sergipano. Até o momento, Sergipe. 9 mil aparelhos conectados de forma simultânea e contando. Vem pra bola Jean, número 9. Atacante que entrou no intervalo no lugar do Felipe Alves. Primeiro destro a cobrar para o Lagarto. Toma pouca distância, Jean. Autorizado, lá vem o 9, Jean, bateu. Isolou! Mandou essa bola lá no calçadão da Praia Formosa. Bateu longe. Ela subiu. E o Sergipe vai ter o primeiro match point. O Sergipe agora tem uma cobrança para fazer ir para a final. Com Felipinho, o autor do gol no tempo normal. Alguns torcedores do Lagarto já começam a deixar a Arena Batistão. O Felipinho tem a oportunidade de colocar o Sergipe na decisão. O maior campeão estadual de todos os tempos. Mas o goleirão Fábio Lima quer colocar chope nessa festa. Felipinho na bola, perna direita, bateu! Defendeu espetacularmente Fábio! Foi na bola de segurança, o Felipinho bateu no meio do gol! E o goleiro Fábio Lima, de forma espetacular, deixou a perna esquerda para salvar a primeira do Lagarto, que ainda tem uma missão em glória, né? Tem a oportunidade de empatar agora. Vem para a bola Jerry. Jerry vai para a quarta cobrança do Lagarto. O Lagarto tem 3 cobranças. Melhor, Jerry vai para a quinta. Quinta cobrança, o Lagarto bateu 4, fez 2, perdeu 2. O Jerry tem que fazer para colocar o Lagarto na disputa. Se o Jerry perder, acabou, hein? É a quinta cobrança do Lagarto, na sequência de 5 para cada. Jerry contra Igor Leonardo. Jerry contra Igor Leonardo, pouca distância, perna direita, bateu! Gol! Gol, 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 gol! Está empatada a decisão, mas o Sergipe tem mais um match point. O Lagarto já se livrou de 2 dos 3, né? Sergipe, 3 oportunidades para ir para a decisão. Felipinho perdeu, Jerry fez. A bola da final está com Ian Barreto, lateral esquerdo, meia dúzia. Se o Ian fizer, o Sergipe estará na final. Se ele perder, vamos para as alternadas. Ian Barreto contra a experiência do goleiro Fábio. O Wagner do Nascimento dá uma checada ali na posição da bola.
Ian Barreto respira fundo, toma pouca distância, perna esquerda, bateu! E vai buscar o 38º título de sua história. Ian Barreto nos pênaltis. Gelado. Bateu no meio do gol, tá aos prantos, o Obina, número 11. 4-3 para o Sergipe nos pênaltis, coroando um campeonato sergipano simbolizado por essa imagem. Emocionante, Catiane. Que semifinal foi essa, né? Que jogo foi esse? O Lagarto, desculpa, o Sergipe, né? Vai garantindo a sua participação na final do Campeonato Sergipano, nesse jogo emocionante, do início ao fim. Fomos para os pênaltis, tivemos as penalidades também com muita emoção. E aí o Ian Barreto vai decidindo, né, para a equipe do Sergipe, garantindo a sua participação na final do Campeonato Sergipano. Foi jogão. Muito jogo. Espetacular, hein? Torcedor do Sergipe canta plenos pulmões. Incrível decisão por pênaltis. E o Sergipe estará em dois jogos. Quarta-feira e no próximo sábado. Tá aí você conferindo. O Sergipe vence nos pênaltis e está na final do Campeonato Sergipano 2024. Ícaro Novaes à beira do gramado e a festa vermelha, Ícaro. Todos os atletas foram lá para a torcida fazer a festa, agora comemorando bastante todo mundo aqui, tá? Parece que tinha um peso carregado nessa equipe do Sergipe em relação às cobranças ao longo da temporada, né? Ao longo dos últimos anos, tá todo mundo fazendo a festa lá. O Diego Aragão, ele foi o último aí, ele depois que terminou o jogo aqui, ele tava sentindo bastante, enfim, capitão dessa equipe, quem cobrou bastante também. Enfim, e os atletas do Lagarto aqui, todos saindo naturalmente desolados. A torcida também já praticamente deixou aqui a arquibancada. Mas se aparece alguém por aqui para a gente poder conversar, viu, queridão? Daqui a pouco eu chamo. Pois é, o Lagarto que encerra sua participação na temporada, né? Então só volta a campo na temporada do ano que vem. Não consegue um calendário mais extenso, né? Porque em caso de conquista para a grande final, né? O Lagarto conseguiria um calendário para a Copa do Brasil e Copa do Nordeste. Mas a grande verdade é que o Sergipe, com méritos, né? Depois aí de dois empates em 1-1, ou seja, equilíbrio total no tempo normal, a gente foi para os pênaltis e com emoção até a última cobrança. Vai, Ícaro! A gente registra aqui também o esquerdinho, atleta do Lagarto. Penalidade, como é que vocês analisam toda essa partida? Vocês pressionaram bastante no final do jogo. Como é que analisa esse campeonato de pano do Lagarto? Cara, eu particularmente cheguei agora no final da temporada, né? Campeonato muito bem disputado, sergipano, já vi muito bem falar do sergipano. Falando particularmente da equipe do Lagarto, uma equipe de grandes jogadores, um excelente trabalho foi feito. Parabenizar a diretoria, a comissão técnica, a todos nós que estamos aqui fazendo parte do plantel. E hoje um jogo dificílimo contra uma grande equipe aqui do Sergipe, né? Onde conseguimos empatar a partida, jogamos, no meu ponto de vista, melhor que eles no primeiro tempo. Mas aí no segundo tempo igualou e fomos para a penalidade. Infelizmente a gente saiu derrotado. Mas levantar a cabeça, o Lagarto é uma grande equipe, tem tudo para dar a volta por cima e conquistar grandes títulos aqui no Sergipe. Ok, esquerdinha, muito obrigado. Está aí o registro então do atleta do Lagarto. Os atletas já deixando, a gente segue esperando alguém do Sergipe, está todo mundo na festa lá para poder conversar aqui. Viu, queridão? Uma coisa já sabemos, que a decisão será no próximo sábado na Arena Batistão, independente se Sergipe e Confiança ou Sergipe e Itabaiana. Sendo Sergipe e Itabaiana, o primeiro jogo será com o mando do Itabaiana, porque o Sergipe teve uma melhor campanha na primeira fase, então o Itabaiana mandaria o seu primeiro jogo em casa. Sendo Sergipe e Confiança, dois clássicos, mas o primeiro comando do Sergipe e o segundo comando de Confiança, Ícaro Novaes. Interrompendo você para a gente receber aqui o herói do jogo, o Igor Leonardo. Igor, que temporada, que campeonato sergipano você vem fazendo e hoje decisivo. Qual dá para descrever a emoção dessa partida diante de um jogo tão difícil para vocês com um a menos? Não dá. É muito recente. Trouxe minha família lá de Garanhuns para me prestigiar aí. E... Parabéns, tá? Obrigado, mano.
E graças a Deus eu pude fazer minha parte, ajudar meus companheiros, né? A gente sabia que era um jogo difícil, a gente chegou a comentar que o time do Lagarto é um time muito bem qualificado, um time entrosado. É, a gente teve mais dificuldades nos jogos contra eles, nesse estadual, mas a gente sabia que essa cor aqui, ó, vermelha, é de raça, de sangue, de luta, e isso não iria faltar no jogo de hoje. E a gente foi coroado, graças a Deus, com essa passagem para a final. Devolvemos a Copa do Brasil ao Sergipe, que é o importante, e agora a gente vai descansar e focar para quarta-feira em busca desse título. Tem preferência para o adversário para essa final? Não. Quem quer ser campeão não pode escolher adversário. A gente tem que só descansar, agora eles que têm um jogo aqui amanhã, eles que se matem, e quem vier a gente vai trabalhar em cima disso e buscar esse título aí que esse grupo merece, essa comissão, diretoria toda merece. Para a gente encerrar, o que dá para levar dessa semifinal para a final aí de trunfo para o Sergipe? Cara, a gente conseguiu, quando a gente tava com a bola no chão, jogar, né? E depois que a gente fez um gol, a gente desceu um pouco as linhas, a gente rifou muita bola. E acabamos tomando um gol ali num lance bobo de rebote, mas, como eu falei, né? Descansar, trabalhar em cima dos erros, nem tem tempo mais agora para trabalhar, quarta e domingo, né, final, e vamos embora. Ok, Igor, muito obrigado, até com vocês no estúdio aí, viu, queridão? Valeu, craque, Ícaro Novaes, mais um brilhante trabalho, obrigado. Cati, com emoção, do jeito que a gente gosta. Pois é, do jeitinho que a gente gosta, a gente se encontra no próximo sábado, na grande final do Campeonato Sergipano. O Sergipe agora espera de camarote o seu adversário em duas decisões, quarta-feira à noite. E no próximo sábado, com exclusividade, aqui na Casa do Futebol Sergipano, na telinha da TV Atalaia. Obrigado pela audiência absurda que tivemos na TV aberta e também no YouTube. Um ótimo final de semana a todos. Vem aí o Cidade Alerta. Marina, papai, tá chegando. Tchau, gente!